Sim, meus amigos, muito bem. Olá, olá para vocês que estão aí sintonizados em www.altv.com.br. Prazer, sou Sérgio Oliveira e começa agora mais uma edição da FATV. Hoje é edição do dia 26 de julho de 2021 e cá estamos nós mais uma vez para falar do maravilhoso mundo do futebol alternativo, Série C, Série D, Copas Estaduais, divisões de acesso, futebol do norte do país, o futebol do nordeste do país. Tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade, a cara de pau, a ousadia de falar. O verdadeiro futebol brasileiro, meus amigos, a partir de agora, na telinha da Altv, a partir de agora, na telinha do seu computador. Antes de mais nada, queria pedir, o diretor já está preparado ali, queria pedir um minuto de silêncio, que hoje é um dia triste aqui para essa emissora, porque o moderníssimo laptop morreu. Olha aí, vocês não estão sentindo falta de nada, cara? Cadê o laptop, cara? Depois de tantos anos travando ao vivo, cara, de tantos programas que ele me deixou na mão, finalmente o laptop moderníssimo foi para as cucuias, cara. É um momento, um dia triste aqui na Altv, um dia triste para a FATV. Queria pedir um minuto de silêncio por todos os momentos que o laptop moderníssimo nos proporcionou, cara. A direção, a milionária direção da Altv já está proporcionando um novo laptop moderníssimo para nós, mas hoje nós vamos com o meu celular mesmo, certo? Né? Aqui a gente entrega tudo, cara. Né? Hoje a gente vai com o meu celular próprio, vamos ler as notícias, os comentários, diretamente do meu celular, certo, meus amigos? Então, a gente está sem o laptop, mas não estamos sem interatividade, cara. Não estamos sem a sua participação aí de casa, porque a sua participação é importantíssima. Certo? Esse é o programa de futebol mais interativo do país. Pode mandar xingamento, pode mandar comentários, dúvidas, perguntas, comentários, pode mandar dinheiro para minha conta, pode mandar pizza para o estúdio, pode mandar. Faz o que você quiser, cara, que eu leio todos os comentários aqui nas redes sociais da Altv, nas redes sociais da FATV, Twitter, Instagram, YouTube, Facebook. Participa lá com a gente, deixa seu comentário, que eu leio aqui, na medida do possível, eu leio todos. E comento com vocês o que o pessoal está falando aqui na internet. Hoje é um programa bem legal. Semana passada fizemos não digo um guia, mas o balanço do primeiro turno da primeira fase da Série D. Hoje faremos o balanço do primeiro turno da primeira fase da Série C. Terminou o primeiro turno da Série C, né? Terminou nesse final de semana. Série C equilibradíssima, cheia de surpresas, tanto surpresas positivas quanto surpresas negativas, né? Mas acima de tudo, um campeonato muito equilibrado, né? Um campeonato e eu acho que é com muito poucos gols, né? E eu acho que isso vale até para a Série D também. Vocês sabem que eu faço piada aqui com o grupo 7 da Série D, que é o grupo que dá vontade de morrer, que é um grupo horroroso. Mas a Série C está se refletindo isso. Eu estava para fazer as estatísticas aqui da primeira fase, eu estava lendo algumas coisas sobre, cara. A média de gols da Série C é de 1,5 gol por jogo só, cara. Não chega nem a 2 gols por jogo, cara. O placar que mais se repete é 1-0. Eu acho que é. Isso significa o medo de fazer gol que os times têm, né, cara? Os treinadores jogam com tanta preocupação em manter o emprego e não perder o jogo, que não pensam no ofensivo, né? A maioria dos times hoje jogam para não perder, não para ganhar. Né? Jogam com medo de tomar gol e não com vontade de fazer gol. E aí dá nisso mesmo, né? Uma chuva de 1 a 0, a maioria dos jogos 0 a 0, empates com poucos gols, campeonatos com poucos gols, e a gente está vendo isso em muitos grupos na Série D e a gente vê na Série C também. Né? A gente vê times aí com o Juazeirense com 6 empates na Série C, de 8 jogos empatou 6. É muita coisa, cara. A gente tem os times da Série D também lotados de empates, times que estão invictos, mas que estão invictos porque empataram muito. E não dá para recriminar esses treinadores que jogam assim, né? O cara está tentando manter o emprego dele também, né? A gente, óbvio, como fã do futebol, eu acredito que os torcedores desses times também gostariam de ver os times aí destruindo, né, cara? Marcando 50 gols por jogo. Eu também queria ver a Portuguesa goleando toda a rodada, cara. Mas aí joga bonito e perde, joga ofensivamente e perde, vai pegar e o cara vai e perde o emprego, porque o dirigente só quer saber do resultado, só quer saber da vitória.
Aí ele arma o time defensivo, arma o time na retranca, arma o time com. Eu vou usar a frase clichê, né? Eu tenho que usar a frase clichê, que o medo de perder tira a vontade de ganhar, né? Bonito, cara. É clichê? É clichê, mas o cara joga na retranca, joga ali mais pensando em se defender do que atacar. Isso resulta no campeonato, né? Jogos com poucos gols, médias de gols baixíssimas e muito equilíbrio, né? São poucos os resultados, dá para contar nos dedos os jogos que teve goleada ou que teve mais de 3 gols. Eu lembro de um Altos e Volta Redonda, que foi 3-0. O Paraná também goleou alguma rodada aí, tomou goleada. Poucos jogos que terminaram com uma chuva, que foram uma chuva de gols, a maioria 1-0 e a média de gols baixíssima, né? E isso vale muito para a Série C. Antes da gente ver as estatísticas aí, e comentar algumas coisas, vamos ver os grupos, como andam os grupos, como anda a classificação e apontar os destaques aí dessa primeira fase da Série C, tanto os destaques positivos como os destaques negativos. Eu estou abrindo aqui a classificação da Série C e a gente já começa com o diretor, vai pôr na tela aí, né? O grupo 1, eu até comentei ontem no Twitter a respeito do Botafogo da Paraíba, né? Vocês estão vendo aí a classificação. O Botafogo está empatado na liderança com 15 pontos apenas, o que é muito pouco. A melhor campanha é a do Ipiranga de Erechim e do Novo Horizontino com 19 pontos. Os times do Grupo B estão muito na frente em número de pontos dos times do Grupo A, né? A gente tem Botafogo e Ferroviário com 15 pontos. Bom, quanto ao Ferroviário, um time que há muito tempo eu acho que joga muito bem, cara. Desde o Campeonato Cearense que joga um bom futebol. É um time que eu pessoalmente gosto de ver jogar bem armado. Não me surpreende essa. Começou meio. Na verdade, começou a Série C meio mais para lá do que para cá, mas já se acertou e está aí na vice-liderança, empatado com o Botafogo da Paraíba na primeira divisão. O Botafogo, sim, para mim é uma grande surpresa, né? Eu esperava que o Botafogo fosse ser um saco de pancadas desse grupo, né? Vide o último ano do Botafogo e o que ele fez no Campeonato Paraibano. O futebol paraibano no ano passado na Série C foi muito mal, né? Com todo mundo brigando para não cair. Esse ano o Botafogo chegou na semifinal do Paraibano, mas chegou meio também cambaleando, perdeu a vaga para a final no Campinense. E aí eu esperava que o Botafogo fosse repetir o que fez ano passado, brigar para não cair, ter muito trabalho na Série C, um grupo difícil que é esse grupo A da Série C. E o Botafogo realmente surpreende, viu? Tá jogando um futebol redondo, está jogando muito bem, venceu bem nessa rodada, tudo bem que jogou, né, com o Santa Cruz, que é o saco de pancada, mas jogou bem, e venceu bem nessa rodada, num jogo que não, querendo ou não, é um clássico regional, né? A classificação, vamos ver a classificação, diretor, pode voltar lá, por favor? O Botafogo tem 15 pontos e o Ferrão também tem 15 pontos, ok? A diferença é no saldo de gols. O Botafogo tem 5 de saldo e o Ferroviário tem apenas 1 gol de saldo. O Ferroviário marcou 7 gols apenas no campeonato até agora, cara. Cai em 9 jogos, 7 gols, cara. Média de menos de 1 gol por jogo, cara. É o que eu falo, né? É um time que apesar de ser bem armado, não tira aqui os meus elogios ao Ferroviário, mas é um time que não joga para fazer gol, né? Quer ser competitivo pelo lado defensivo, não pelo lado ofensivo. Para mim, outra surpresa é o Tombense, terceiro colocado com 14 pontos. O Volta Redonda fecha aí o G4, seriam os quatro classificados hoje: Ferroviário, Botafogo, Tombense e Volta Redonda. O Volta Redonda fecha o G4 com 14 pontos, ok? O Paysandu é o quinto colocado com 13 pontos. O Altos, vindo aí da Série D, vai muito bem com 12 pontos, faz uma campanha que está brigando ali pela classificação, uma campanha sólida do Altos. Muita gente achou que o Altos seria saco de pancada, que o Altos seria uma grande incógnita, e o Altos está se mostrando com força aí nessa Série C, né? O Manaus é o sétimo colocado com 11 pontos, e aí começa a zona do desespero. Eu não incluo o Manaus na zona do desespero, não, viu? Eu gosto de ver o time do Manaus. Eu não acho que o Manaus é um time que ainda tem que se preocupar com a zona do rebaixamento. Embora que, numericamente falando, ali na pontuação, sim. Mas pelo futebol que está apresentando, dentro de casa o Manaus joga muito bem. Eu acho que o Manaus não tem que se preocupar
ainda com a zona do rebaixamento, né? Está só a 3 pontos da zona de classificação. E aí a gente vê o equilíbrio também do grupo, né? O Manaus está a 3 pontos da zona de classificação e a 2 da zona do rebaixamento. Uma vitória leva para o G4, mas uma derrota pode custar a zona de rebaixamento. Então, mas eu não, o Manaus é um time que joga bem ainda. No, ao contrário dos outros três, Floresta, Jacuípense e Santa Cruz, o Manaus ainda está num degrau acima. O Floresta é o oitavo com 10 pontos. Esse sim, fazendo uma Série C para se preocupar, né? Também tinha um ponto de interrogação ali para cima, em cima da campanha do Floresta, e o Floresta está preocupando. O Jacuípense, uma vitória e 6 empates em 9 jogos. É um time que não consegue vencer, impressionante o Jacuípense. É um time. 4 empates nos últimos 4 jogos. É impressionante o que o Jacuípense faz. O Jacuípense não consegue quebrar o selinho da vitória ali, né? É muito empate num campeonato só, muito empate. Impressiona. E para fechar, o Santa Cruz. O Santa Cruz não ganhou de ninguém até agora, cara. 3 empates apenas, 3 empates e 6 derrotas, 3 pontos do Santa Cruz. E eu já digo que nem é mais estado de preocupação, né? Já é estado de desespero. O torcedor do Santa já tem que começar a puxar os cabelos, porque. Tudo bem, a sorte do Santa é que o grupo está muito equilibrado. Óbvio, no caso deles, eles precisam tirar uma boa diferença de 2 vitórias aí para ficar fora da zona do rebaixamento. Mas é um grupo muito equilibrado. Já que o Jacuípense não consegue vencer, só empata, só empata. Mas pelo que a gente vê de entrevistas, de matérias, o elenco tá sentindo muito, né? Eu até comentei semana passada na entrevista do Roberto Fernandes sobre os jogadores estarem chorando no vestiário, não aguentando a pressão. O Santa perdeu mais uma esse final de semana. Eu só posso dizer uma coisa: o Santa Cruz vai ser bem recebido por nós que cobre a Série D o ano que vem. É a única coisa que a gente tem que falar. É uma pena, né? Um time que até mostrava um processo de evolução, teve. Evolução política, vamos dizer assim, né? Teve toda uma reorganização estatutária no primeiro semestre, que até a gente comentou aqui no nosso especial de futebol pernambucano que a gente fez, que o Santa estava começando a andar nessa questão política, mas dentro de campo, né, várias trocas de treinador, a maneira que o Galo saiu do time também foi chutando a porta, foi muito estranha, e tudo isso está se refletindo em campo. O time não consegue render, ganhar. O Roberto Fernandes é muito macho de ainda estar comandando esse time, viu? Confesso que, por muito menos, não vale o estresse. Não sei se vale o estresse, não. Vou passar os jogos da nona rodada, os jogos desse final de semana. Tombense e Volta Redonda em Tombos, 1-1. Floresta 1, Ferroviário 1, lá no Ceará. O Botafogo, como eu disse, venceu o Santa Cruz no Almeidão, 1-0. Altos 2, Jacuípense 2, no Alpertão. E Manaus 1, Paysandu 1, na Arena da Amazônia. Apenas o Botafogo vencendo nessa rodada. Outros 4 empates. Um grupo realmente muito equilibrado. Pode acontecer qualquer coisa nesse grupo, né? Qualquer um pode se classificar. Não dá para considerar. A situação do Santa é desesperadora, mas não dá para considerar que o Santa já caiu ou que o Santa está eliminado, porque a diferença dos times é muito pequena, e convenhamos, o Santa é o Santa, né? A gente nunca pode desmerecer um time de tradição, um time de camisa, por mais que a situação seja desesperadora, e eu até brinco com isso, eu vivia dizendo que o Santa Cruz é o Joseph Klimber do futebol brasileiro, né? Que toda vez. Eu estou fazendo isso agora, inclusive, né? Toda vez que o Santa tá mal, alguém vira e fala: ah, mas esse é o Santa Cruz, e o Santa Cruz se recupera. O Santa Cruz está sem as 2 pernas e os 2 braços, mas este é o Santa Cruz. Eu tô fazendo isso exatamente agora. Estou apostando ainda que o Santa não caiu. Mas eu diria que hoje está ali em 85%. Mas cair não é o fim do mundo, viu, torcida do Santa Cruz? Serão todos bem-vindos aqui pela FATV, pelo Quarta Categoria, pelo Série Z, pela Última Divisão, por todos que falam aí da Série D, tá certo? Vão ser todos bem-vindos, bem recebidos, sem dúvida nenhuma. Certo? No grupo B,
O grupo B que é o grupo. Como que eu vou explicar? O grupo amarelo. Por que que é o grupo amarelo? Porque Ipiranga de Erechim, o líder, joga de amarelo. O Novo Horizontino, vice-líder, joga de amarelo. O Criciúma, o terceiro colocado, joga de amarelo. Só faltou o Mirassol, seu G4, cara. Né? O Mirassol está em quinto lugar. Quem sabe não teremos quatro clubes amarelos se classificando aí para a segunda fase da Série C pelo grupo B, né? O grupo B, a história é diferente. A gente já tem dois grupos e já podemos dividir bem aí quem briga por classificação e quem briga para não cair, né? Podemos dizer que o time, que o grupo já está dividido em dois. Não consigo ver o Mirassol hoje quinto colocado com 10 pontos a 6 do G4. Já pode até pôr aí, diretor, a classificação. O pessoal vê, o Mirassol, vocês estão vendo aí, o Mirassol é o sexto, quinto, não, o sexto, desculpa, com 10 pontos ganhos, né? Na sexta colocação, o Ituano, que é o primeiro na zona de classificação, está 6 pontos à frente. Então, eu acho que Ipiranga, Novo Horizontino, Criciúma, Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto brigam para classificar. Mirassol, Figueirense, Paraná, o Zequinha, São José e o Oeste são os que brigam para não cair. Eu acho que dá para dividir esse grupo em duas brigas, duas frentes, assim, certo? O Ipiranga, de Erechim, mais uma vez muito bem, já foi o líder do campeonato no ano passado, né? Na primeira fase do ano passado. Espero que na segunda fase não amarele. Gostaria muito de ver o Ipiranga de Erechim jogando a Série B, viu? Vai ser bem interessante a gente ter mais uma força aí do futebol gaúcho, do interior do futebol gaúcho, se firmando numa Série B, né? Posso dizer que o Ipiranga de Erechim hoje já é um time consolidado, não é mais surpresa, não é mais aposta, não é mais surpresa, é um time já consolidado, já foi líder no ano passado, quase subiu ano passado, chegou com chance no último jogo de subir, se eu não me engano, se eu não me lembro bem, e agora continua liderando aí, liderou ano passado e está liderando de novo 2021. O Novo Horizontino, que eu disse, eu não quero dizer aqui que eu avisei, mas o Novo Horizontino está cumprindo o que prometeu e o que eu falei, né? Quando o Novo Horizontino subiu de divisão ano passado, da Série D para a Série C, eu falei: olha, o Novo Horizontino vai vir para dar trabalho, o Novo Horizontino vai vir para brigar por acesso, vai vir para brigar para fazer boa campanha na Série C, e está aí, empatado na liderança com o Ipiranga de Erechim, diferenciado apenas no saldo de gols, né? O Ipiranga tem 8. E o Novo Horizontino tem 7 gols de saldo, né? Muito equilíbrio entre os dois clubes aí, os dois clubes do interior, né? Times da capital. Aliás, esse grupo é dominado. Os dois únicos times da capital estão muito mal, né? Que é o Figueirense e o Paraná. O resto são todas equipes do interior do país e mostra que existe futebol de qualidade também no interior, no interiorzão por aí afora, né? Ainda bem, senão esse programa não existiria, na verdade, que maravilha. O terceiro colocado é o Criciúma, do Mr. Paulo Baier, que deu uma pisada no freio, 17 pontos, 5 vitórias e 2 derrotas e 2 empates, né? Dominava o campeonato da última vez que a gente falou de Série C aqui, vocês se lembram, mas essa refugada não significa que o time está mal. É até normal que o time dê uma pisada no freio, não manter o um nível muito alto de um campeonato equilibrado como é a Série C. A gente sabe, é difícil, né? Mas continuo falando, Mr. Paulo Baier merece um monumento lá na Praça Central de Criciúma. Da maneira que ele pegou o time arrasado, rebaixado, todo ferrado, todo F pontinhos, depois de ter sido rebaixado do Catarinense. E está aí recuperando o time, brigando por classificação e vai brigar pelo acesso até o fim, viu? O Ituano é o quarto colocado com 16 pontos, empatado com o Botafogo de Ribeirão Preto. Tanto o Ituano quanto o Botafogo de Ribeirão Preto, inclusive foi o jogo dessa rodada, o confronto entre os dois. Os dois têm 16 pontos, a diferença é justamente o saldo de gols. O Ituano. Não, desculpa, a diferença é no número de gols pró. O Ituano tem 10 gols pró e o Botafogo tem 9 gols pró. O saldo de gols é zero dos dois, mas o Ituano fez um gol a mais no campeonato, certo? Esses cinco clubes, Ipiranga, Novo Horizontino, Criciúma, Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto, são os que vão brigar por classificação nessa chave. Eu não consigo ver os outros,
O Mirassol eu ainda. Mas tirar duas vitórias, ele tem que ganhar dois jogos e quem está na frente dele perder dois. A gente sabe que é difícil. Agora, Figueirense, Paraná, São José e principalmente o Oeste de Itápolis, esses times brigam para não cair, né? O Figueirense falido, o Paraná eu até achei que ia quando assinou a minha parceria. Logo depois que assinou a parceria, ganhou o jogo bem dele. Eu cheguei até a falar: agora vai, o Paraná vai. Mas não foi para lugar nenhum, né? 8 pontos apenas e na briga para não cair contra o São José de Porto Alegre. O São José tem 9 pontos, é o oitavo, o nono colocado com 8 pontos, e o Oeste de Itápolis, esse já caiu faz tempo, né? Esse coitado do Oeste, 3 pontos, e eu não vejo, ao contrário do Santa, eu não vejo futuro pro Oeste. Eu acho que o Oeste. O destino do Oeste é a Série D. Realmente teremos mais um Paulista da Série D do ano que vem. Jogos desse final de semana, da nona rodada, clássico catarinense no Heriberto Rilse. O Criciúma venceu o Figueirense por 1 a 0. Na sexta-feira, em Itápolis, inclusive nosso amigo Fernando de Jogos Perdidos esteve presente nesse jogo. Deve ter o post lá dos Jogos Perdidos para quem quiser ver. O Oeste empatou em 1 a 1 com o Paraná, um jogo que deve ter sido muito feio. O Ipiranga de Erechim, o Colosso da Lagoa, venceu por 2 a 1 o São José de Porto Alegre. Novo Horizonte 1, Mirassol 0, num duelo aí dos times que conquistaram o acesso da Série D para a Série C. E o Botafogo venceu o Ituano por 2 a 1, certo? Algumas informações que a gente não pode deixar de dar é que o Paraná trocou de treinador, né? Silvio Criciúma, meu Deus do céu, que coisa, nossa, que coisa horrorosa. Com todo respeito ao Silvio Criciúma, cara. Nossa, como que o Paraná se sujeita a isso, cara? Né? Não é treinador pro Paraná, não é treinador pra Série C, convenhamos, né? Qual que é o bom trabalho que o Silvio Criciúma fez até hoje na vida? Alguém me responde aí. Não tem, não tem, cara. Pra ele estar num clube grande. Tentando salvar o Paraná do rebaixamento. No Central ele saiu escorraçado do Central de Caruaru. E aí agora, né, no assume o Paraná, no, que é uma bucha, também macho, né? No, na mesma maneira que o Roberto Fernandes é muito macho de estar lá no Santa Cruz ainda, o Silvio Criciúma também tem aquilo roxo de querer assumir o Paraná do jeito que o Paraná tá, né? Bom, como eu disse. Os números, muito poucos gols, né? Uma média de 1,5 gol por jogo apenas. Repito, os times jogando com medo de ganhar, né? Os times preferem armar a defesa do que armar o ataque. Pouca gente esquece que o objetivo do futebol é fazer gol, né? Não se defender, né? Você só ganha jogo. Eu vou dar um conceito aqui que é básico. Você só ganha um jogo numa partida de futebol se você fizer gol, meu amigo. É só assim, né? Se você. Só se defender, você não ganha jogo, não. E é isso que os clubes estão fazendo. Os treinadores hoje preferem se defender e empatar do que ir buscar a vitória e ganhar o jogo. E isso explica a média baixíssima de gols, né? Mas temos algumas estatísticas que a gente não pode deixar de dar. A gente vai pôr aí na tela, como a gente fez na Série D o ano passado, o ano passado não, da semana passada, né? Vamos ver aí algumas estatísticas, da Série C do Campeonato Brasileiro, né? A melhor campanha é do Ipiranga de Erechim, é o time que mais venceu, até pelo número de pontos, né? Nem precisava comentar isso, mas melhor campanha hoje do Ipiranga de Erechim e o melhor ataque também, né? O Ipiranga de Erechim, tem o melhor ataque da competição e o pior ataque é o do Santa Cruz, certo? A melhor defesa surpreende, viu? Melhor defesa com 3 gols sofridos. Tem o Figueirense entre as melhores defesas, mesmo com a péssima campanha que o Figueirense está fazendo. O Figueirense está entre as 3 melhores defesas, ao lado do Botafogo de Ribeirão, o Botafogo da Paraíba, desculpa, e o Novo Horizontino, né? Acho surpreendente eu o Novo Horizontino, o Figueirense está entre as melhores defesas do campeonato, né? Chega a ser curioso. O artilheiro. Bom, a equipe com mais jogos sem perder. O Volta Redonda, né? O Volta Redonda é a equipe com mais jogos sem perder. E a equipe mais indisciplinada é o Altos, cara. Olha só, o Altos é a equipe mais indisciplinada do campeonato no momento. E o artilheiro é o glorioso Quirino,
do Ipiranga de Erechim, artilheiro da Série C com 6 gols, né? O Vanilson do Ceará, até semana passada, tinha feito, parece, 3, 4 gols num jogo só, mas agora o Quirino do Ipiranga de Erechim ultrapassou o Vanilson lá do Manaus e lidera a artilharia da Série C, certo? Vamos ver os comentários dos amigos, o que que o pessoal está falando. Quem está acompanhando, nem mandei abraço para o pessoal, né? Vitor de Andrade, o curioso do futebol, está por aqui, sempre presente, certo? Perguntou se vamos falar da Série D. Hoje não vai dar tempo, temos convidados na segunda hora do programa, temos uma entrevista super especial aí para a gente comentar, então hoje não vai dar tempo de falar de Série D, mas já fizemos o balanço semana passada, né? A única coisa que interessa da Série D é que a Portuguesa é a líder da Série D, tá certo? É a única informação que interessa, chupa todo mundo, certo? Não, vou ser clubista mesmo. Não vou me empolgar aqui, certo? Não. Pelo contrário, não tem que me empolgar porque o time da Portuguesa é horroroso, cara, né? Tá liderando porque falta adversário para a Portuguesa, a gente sabe disso. Mas se a Portuguesa é líder da Série D, acredite se quiser, né? Imagina o nível dos adversários, deixa para lá. Que mais temos aqui? Vamos ver quem está participando aqui. O Joel está por aqui. Qual que é a arroba do Joel? Joel Campos RP, um abraço para o Joel. Quem mais está por aqui? Leandro Paulo, grande Leandro, um abraço para ele. O Bruno Delgado também por aqui participando. Quem mais por aqui? Vamos ver. Vamos para o Instagram da FATV agora. O arroba Galáxia do Futebol. Bonito, hein, cara? Galáxia do Futebol. Marcos Felipe está por aqui também. O Graziani também por aqui. Arroba Graziani. Um abraço para ele. Pessoal do Temos Futebol, grande Marcão. Um abraço para o Marcão do Temos Futebol, que está empolgadíssimo cobrindo ali a segundona capixaba. Um abraço para ele. O Vitor falando que morreu o presidente do Noroeste de Bauru. Vamos ver aqui, ele mandou um link pra gente aqui. Vamos lá. Aliás, queria dedicar o programa, falando em mortes, além da morte do laptop, cara, queria dedicar o programa de hoje ao nosso querido amigo, o Raul Dias, lá do Campo de Terra, do blog Campo de Terra, lá de Brasília, que infelizmente perdeu o pai dele nesse último sábado. Vamos dedicar o programa de hoje pro Raul. Raul é um grande amigo, também membro da diretoria desse programa, sem dúvida nenhuma. E que está aqui toda semana acompanhando o programa para a gente. Tenho certeza que o paizão do Raul tá à direita de Deus, está iluminando ele lá de cima, lá das estrelas, e que vai ficar tudo bem, Raul. Força aí, pode contar com a gente aqui pro que você precisar. E o programa de hoje é dedicado para você e para o seu pai, certo, Raul? O Vitor mandou aqui o Cláudio Amantini, ex-presidente histórico do Noroeste de Bauru. De 1970, entre 1970 e 1980, tinha 91 anos, ok? Então, torcedor fanático do Noroeste, começou a participar das atividades em 1960 e assumiu como presidente pela primeira vez em 1970, ok? Estava com mal de Alzheimer, tal, tal. Então, a gente lamenta aí o falecimento do Cláudio Amantini, ex-presidente do Noroeste de Bauru, presidente histórico do Noroeste de Bauru, e agradeço o Vitor por ter mandado a mensagem aqui para a gente. O Alcir Severino está por aqui, o Jairo Ferreira também um abraço, Raymond Campos também por aqui, um abraço para o Raymond Campos, Diego Zubrick, espero que eu tenha falado certo seu sobrenome, Federico Iannuzzi também, o Alan Christian, grande Alan. O Alan pode falar bem do Silvio Criciúma, né? Já que ele é torcedor, se eu não me engano, é torcedor do Central de Caruaru. Carlos Eduardo também por aqui. Bom, bastante gente participando. Fábio Martins, Luiz Felipe. Um abraço para o Luiz Felipe também por aqui. Bastante gente participando do programa de hoje. O Gustavo também por aqui. Inclusive já falando do nosso próximo assunto. Comentando aqui para Vitor Lima, grande Vitor Lima, torcedor do Tupi de Juiz de Fora também por aqui. Bom, muita gente participando do programa hoje. Mandamos abraço para todos aí, certo? Bom, mudando de assunto, mudando a chavinha, vamos sair do futebol nacional, certo? Saindo da Série C, vamos para as divisões de acesso do futebol brasileiro. Vamos começar falando de uma competição que está para iniciar e é um momento histórico, eu diria, né? Vamos falar da segundona do Sergipe. Sergipe, que teremos o incrível número. Cara, quando eu vi, eu quase caí da cadeira, eu quase fiquei, ah, não acredito, cara.
21 equipes na segunda onda do Sergipe. É, acredite se quiser, cara, 21 equipes definidas, escolhidas, aptas e que vão disputar a segunda onda do Sergipe. O campeonato, o regulamento iria sair hoje. Eu vou até dar uma pesquisada, inclusive, se o diretor puder pesquisar aí, né? Iria sair hoje, a respeito do regulamento e os grupos da segunda onda do Sergipe. Mas são 21 times aptos, vamos passar a lista aí dos 21 times aptos a jogar a segunda onda do Sergipe. Muita gente, cara. Vamos lá, o Independente de Simão Dias, o Amadense, da cidade de Tobias Barreto, o América de Propriá, o Aracaju, o Guarani de Porto da Folha. A gente começa com os tradicionais, né? Aqueles que estão sempre. O Boquinhense, da cidade de Boquim. Aí esse aqui é novo, eu acredito que seja um time novo. O Barra, da cidade de Barra dos Coqueiros. A Socorrense, de Nossa Senhora do Socorro. Um dos meus favoritos do campeonato, o Força Jovem, de Aquidabã. Né? O time que acredita na juventude, sem dúvida nenhuma, o Força Jovem. O Botafogo de Cristianápolis. O Rosário Central, de Rosário. O Canindé, da cidade de Canindé. Espera aí que eu bati a mão aqui, que beleza, olha aí, que maravilha. O Coritiba, de Itabaiana. O Estanciano, Estanciano é tradicional, né? Dispensa comentários. Da cidade de Estância. Outro que também promete muitas confusões nesse campeonato, um dos meus favoritos, o Falcon, de Aracaju, hein? O Olhos de Águia, o time dos Olhos de Águia. O Falcon, de Aracaju, vai jogar a segunda onda do Sergipe, né? É o time do Tonselli que quer o Falcon? Agora eu não lembro, cara. Mas deve ser o time do Tom Selleck, o Falcon. Para quem não sabe, Falcon era uma série que passava da Rede Globo. Só o pessoal que já foi vacinado lembra do Falcon, né? Provavelmente, cara. O Olímpico de Itabaianinha também vai jogar na segunda onda do Sergipe. O Riachão, olha só, hein? O Riachão, da cidade de Riachão. O Santa Cruz de Riachuelo. O 7 de junho de Tobias Barreto. O Socorro Esporte, né? Que beleza, belo nome, hein? A torcida do Sport Recife. Com certeza vai torcer, porque Socorro Esporte, tá sempre gritando isso, de Nossa Senhora do Socorro, e o Propriá, da cidade de Propriá, dois times de Propriá, o América e o Propriá, né? Ainda vai ter sorteio nos grupos, eu acho que seria hoje, vou procurar aqui no intervalo para ver se a gente não acha aí as informações. E, então vai definir aí os grupos e o regulamento, se vai ser ida e volta, se vai ser só ida, mas já temos definidos o início do campeonato, dia 2 de outubro e até dia 4 de dezembro. A segunda onda do Sergipe com incríveis 21 times, cara. Maravilhoso, cara. Maravilhoso. 21 times jogando a segunda onda do Sergipe. A gente tá cansado de dar aqui campeonato com quatro, cinco times apenas, no máximo oito. E do Sergipe vamos ter 21 times jogando a segunda divisão. E teve time que ficou de fora, né? O Cotinguiba ia jogar, o Boca Júnior ia jogar, vários times iam jogar e alguns ainda ficaram de fora. Era para ser mais participantes aí da segunda onda do Sergipe. Muitos times legais, né, cara? O Mauro Souza falando que é óbvio que vai torcer pelo Falcon. Até mandou aqui o comando de ação do Falcon pra gente. Eu não vou fazer essa piada. Já, quer dizer, eu já fiz, né, cara? Eu vou entregar a idade aqui no programa, cara. Né? Que coisa, cara. Quem mais está por aqui? Falando a respeito da segunda onda do Sergipe. O pessoal falando previsão de muitos WOs. Espero que não, né? E nem de desistências. Vamos ser otimistas, que é isso, cara. 21 times e o pessoal falando que já vai ter gente desistindo? Não, cara. Né? O Werneck falou a mesma coisa. Daqui a pouco começam as desistências. Espero que não, cara. Né? Bate na madeira, que é isso, cara. Né? Vão todos jogar e vai ser um campeonato sensacional, cara. 21 times, olha quanto time legal, cara. O Força. Assina um jogo Força Jovem Falcon, cara. Que jogo espetacular, cara. Eu cortaria o braço fora pra ver se é um jogo desse, cara. Maravilhoso. Bom, então segunda onda do Sergipe definida, saindo o regulamento e os grupos, a gente fala aqui de novo no programa, pode ter certeza. Não vamos pegar o aviãozinho, vamos pegar apenas o carro, porque vamos ali cruzar a fronteira até a Bahia. Vamos andar um pouco na estrada, descer do Sergipe até a Bahia para falar da segunda onda da Bahia. Segunda onda da Bahia que deu zebra, hein? Né? Tem que chamar a zebrinha da Loteca aí, porque os dois times de melhor campanha da segunda onda da Bahia foram eliminados esse final de semana, hein? Grapiúna e Colo-Colo de Ilhéus jogando a semifinal da segunda onda da Bahia. Para quem não sabe, terminou a primeira fase na semana passada, a gente falou aqui. As semifinais foram esse final de semana e os dois times de melhor campanha foram eliminados.
tanto o Grapiú, tanto o Colo-Colo, que terminou a primeira fase com a melhor campanha, quanto o Grapiú, né, também eliminados no, nas semifinais do Campeonato Baiano e a final da segunda divisão da Bahia, que vai definir o time que sobe de divisão, será uma final sensacional. De um lado, uma novidade, o Barcelona de Ilhéus, do outro lado, a tradição do Botafogo de Bonfinense, o Botafogo de São João do Bonfim, 7 títulos estaduais já no currículo, brigando para retornar aí aos tempos de glória, né? O Botafogo eliminou o Grapiúna nos pênaltis, foi 0-0 no tempo normal. Aliás, o regulamento é, convenhamos, vale aquela cornetada no regulamento, né? O time joga a primeira fase toda, aí na hora de ter a vantagem, poderia ter a vantagem do empate, ter terminado na frente, na primeira colocação, na primeira fase, não adiantou de nada. Só teve a vantagem de jogar a semifinal em casa. Mas aí foi para os pênaltis e foi eliminado nos pênaltis. Pelo menos a vantagem do empate, o time de melhor campanha deveria ter nessa semifinal, na minha opinião. Não sei o que os amigos aí acham, né? Mas o Botafogo empatou em 0-0, então com o Grapiúna, no tempo normal. Nos pênaltis, com o show do goleiro Giovani, o Botafogo eliminou o Grapiúna e se garantiu para a final. Isso no sábado, né? No domingo a gente teve o grande clássico de Ilhéus e que eu não sabia é chamado de o clássico Gabriela. Eu fiz aqui a piada quando a gente falou dos participantes da segunda onda baiana, que o Marcelo Mastroianni estava feliz com a volta dos times de Ilhéus, sem saber que o clássico de Ilhéus é o clássico Gabriela. Barcelona e Colo-Colo, os dois times da cidade de Ilhéus batalhando por uma vaga na final. No fio de melhor campanha foi eliminado. O Barcelona venceu o Colo-Colo por 1-0. E se garantiu aí, vencendo o tempo normal por 1-0, né? E se garantiu para enfrentar o Botafogo na final. Jogo em Ilhéus, certo? No próximo final de semana. E mesma coisa, sem vantagem de empate. Terminou empatado, vai para os pênaltis. E apenas o campeão sobe de divisão. Então é importantíssimo esse título aí, porque apenas um clube sobe de divisão do Campeonato Baiano. E será entre o Botafogo ou entre o Barcelona, né? Óbvio que estamos. Eu não vou mentir para vocês, vocês me conhecem, eu torço sempre pela tradição nesse programa. Para mim, o Botafogo. A torcida vai para o Botafogo de São João do Bonfim, por ser tradicional, por ser um time que já foi campeão estadual, heptacampeão baiano, tem muita história, muita tradição. O Barcelona, apesar de ter. Eu até apontei como favorito aqui no começo do campeonato, era um time que tinha feito boas contratações. Mas pode esperar um pouquinho, né? A gente torce sempre pela tradição nesse programa, que os clubes tradicionais consigam se reerguer e o Botafogo está no caminho aí. Temos os gols, né? Temos os gols dos dois jogos, os melhores momentos dos dois jogos. Agradecimentos ao pessoal da TVE, lá da Bahia, que se deu as imagens para a gente. Vamos começar com o jogo de sábado, certo? Com Botafogo e Grapiúna. A gente já vê alguns lances, depois a gente vê os pênaltis. E depois de Botafogo e Grapiúna, a gente vê os melhores momentos de Barcelona e Colo-Colo, o clássico Gabriela, né? É o clássico que Jorge Amado idealizou. Que bonito, hein, cara? Vamos ver então na tela, diretor, e daqui a pouco a gente está de volta com mais FA TV. Vai, por favor. Participar com a gente. Olha como o Botafogo tem dificuldades, hein? E deu certo a roubada de bola. Vem o Grapiúna, chegada com perigo. O chute colocado, pegou muito embaixo da bola. Ô, Luiz Felipe, pede desculpas, podia ter mal. Aí no detalhe para você, o lateral esquerdo, Rodolfo. O lateral direito, Miquéias. Cruzamento na medida. Olha a sobra de bola com perigo. A batida na rede pelo lado de fora. Primeiro lance real de perigo para a equipe do Botafogo aos 21 minutos. Acompanhe na repetição. Cruzamento feito, desvio de cabeça. O jogador do Grapiuno foi pego no contrapé. E o Sassá chegou. Vamos para a primeira cobrança. Já autorizado pelo árbitro. Max contra Eric. Botafogo tem a primeira cobrança. Bateu Max. Gol do Botafogo. Já autorizado pelo árbitro. Vai João Neto para a equipe do Grapiúna. Bateu! Giovani! Com o pé esquerdo faz a defesa! Acompanhe na repetição a cobrança no centro do gol. Ele levanta o pé esquerdo e faz a defesa. E agora o Vitinho com a braçadeira de capitão. Ele é canhoto. Contra o goleiro Eric, já autorizado. Partiu o Vitinho, bateu! Gol do Botafogo!
Quem vai para a cobrança agora é Marcelo Bispo. Ele contra o goleiro Giovani. Marcelo Bispo, destaque no primeiro tempo, bateu. Gol do Grapiuna. Que categoria. Ajeita a bola ali, o Ricardo Gustavo fica ali de olho. Uma defesa seria importante para o Eric. Batida, gol do Botafogo. Já autorizado pelo árbitro, vai Igão. Ele contra o goleiro Giovani. Se prepara, Igão, a batida, gol do Grapiuna. Vai Miller para a cobrança, tomou muita distância. Ele contra o goleiro Eric, batida, gol do Botafogo. Vai Nino para a cobrança, autorizado pelo árbitro. Ele contra o goleiro Giovani, a batida, Giovani! Classifica o Botafogo para a final do campeonato. Olha o Barcelona chegando no ataque. Eduardo acerta a trave! O artilheiro do campeonato não costuma perder essa! Ele já virou batendo de primeira, tocando no pé da trave. Alessandro Azevedo faz a abertura na esquerda, bola boa. Cortou para a direita, batida para o gol, defesaça do Nilton. Demorou para trabalhar, hein, Nilton? Mas quando trabalhou, fez uma bela ponte. Boa defesa, cortando para dentro. Finalização colocada. De mão trocada, ele foi buscar essa bola. Olha aí, na câmera, por dentro do gol, Nilton defendendo. 8 minutos. Vem o Danilo para a cobrança. Faz o cruzamento fechado na trave. A bola foi no travessão, tentou o Olímpico. Galera tá tentando entrar para a história, hein? Ajeitou o Jean, Paulinho, tapinha na frente, derrubado, é pênalti. Pênalti pro Barcelona. O pênalti tá marcado. Olha aí o Paulinho, ó. Tapa na frente. Obstrução, entendeu o árbitro, né, Elton? Exatamente, foi o que aconteceu, né? Braço esticado, ali não é um movimento natural, né? Braço no peito, aí impede a passagem de Paulinho, que é derrubado. E aí vem a bronca, né, dos jogadores do Colo-Colo, mas o pênalti aconteceu, né? Conversou o Emerson Ricardo de Almeida. Agora sim ele autoriza. Ramires contra Rodolfo. Vem Ramires, paradinha, batida pro gol! Gol do Barcelona! Ramires, camisa 10! Rodolfo foi nela! Conseguiu defender, mas passou por baixo! Ele tocou na bola, conseguiu desviar, só que passou por baixo do corpo, entrou na rede mansamente, a paradinha do Ramires. E o Rodolfo se lamentando, porque foi bem na bola. Aponta ao centro de campo, Emerson Ricardo de Almeida. O Barcelona está classificado, vence por 1-0 no tempo normal. Está na final do campeonato, comemora Paulo Salles. Bom, maravilha, estamos de volta aqui, vimos aí os gols da segunda divisão do Campeonato Baiano. Parabéns a Colo-Colo. Parabéns ao Colo-Colo também pela boa campanha, mas não chegou na final. Parabéns pro Botafogo e pro Barcelona por chegarem na final. Ficaremos de olho aí. E semana que vem traremos aqui novidades a respeito de quem conquistar o acesso, certo? Lá da segundona do Campeonato Baiano. Agora, meus amigos, eu não vou nem ler os comentários. Vou deixar os comentários quando eu começar falando aqui, porque agora é a hora da revolta, cara. Agora é a hora do xingamento. Agora é a hora da tristeza. O pessoal até perguntou aqui, já ir para aquecer, o pessoal perguntou das Olimpíadas aqui, para eu falar das Olimpíadas. Primeiro que aqui não é programa de Olimpíada, né? É programa de futebol, cara. E eu tô meio numa fase meio amarga, cara. Estou virando um velho muito chiriquento, cara. Eu tô numa fase de mal com a vida, cara. Né? Eu vejo o pessoal tá delirando, torcendo para mountain bike, torcendo para... Ah, não, porque é o brasileiro do badminton e vai Brasil no badminton, cara. Puta, eu acho mais chato. Eu tô numa fase que eu tô achando as coisas tão chato, cara. Né? Aí a menina do skate que ganhou ontem, pô, legal, cara. A menina, 13 anos. Eu com 13 anos, eu só queria saber da Emanuele e do Cine Privé na Band, cara. E a menina já tá conquistando medalha, né? Eu só queria saber de jogar videogame com 13 anos, cara. Né? Mas aí, puta... Skate nas Olimpíadas, cara. Skate é esporte para ser praticado no Parque do Ibirapuera, não é para estar nas Olimpíadas, cara. Eu sou meio chato, cara. Para mim,
Puta, vôlei, tênis de mesa. Porque o brasileiro do tênis de mesa. Ah, tênis de mesa você joga no salão de festa do prédio, cara. Porra, enfim, mas eu não sou parâmetro, cara. Eu tô numa fase amarga, realmente. É, numa fase. A fase negra, uma fase de velho chato mesmo, de seu Saraiva. A gente tem aqui o nosso querido Paulo Xereque, que é o homem mais mal-humorado do Brasil, que trabalha com nós aqui na UTV. Né? Eu tô chegando nele, cara, porque. Né? O jogo de vôlei, porque hoje Brasil e Argentina, hoje foi um jogão que o Brasil virou na Argentina. Puta, vôlei é chato pra caralho. Quase falei um palavrão, programa da família brasileira. Né? Puta, vôlei é. Você joga no acampamento, cara. Vôlei é esporte de gincana, cara. Né? Nossa, deixa eu ficar quieto, vai. Que aí senão a Federação Brasileira de Vôlei vai lançar nota de repúdio, cara. E que o. Nossa, os fãs do. Eu tô sendo vôleifóbico aqui, certo? Então é melhor ficar quieto, cara. Eu tô numa fase negra, mas já que esse é um programa de futebol e aqui a gente desce realmente o cacete nas coisas, vamos ao momento remédio da semana, porque tem virada de mesa. E toda virada de mesa a gente tem que bater com o cacetete na mesa aqui. E foi uma virada de mesa disfarçada. Virada de mesa engana a trouxa, além de tudo. Põe na tela a vinheta do momento remédio, diretor, por favor. Eu não tô louco! Eu não tô louco! Tô puto com essa merda! Bom, meus amigos, que... Já pelos bastidores, ali nas entrelinhas, já pintava a informação de que iam aumentar a Copa do Nordeste, né, para favorecer alguns clubes, porque os clubes não estavam conseguindo no estadual vaga, né, não estavam sendo capazes de conseguir a vaga do campeonato estadual. E aí ficava nas entrelinhas, pintava uma notícia aqui, pintava uma notícia ali, o pessoal avisando, olha, vem novidade por aí, vai vir bomba, vai vir virada de mesa. Eis que no sábado à tarde estou eu lá do meu palacete acapertado e pinta a notícia de que a Liga do Nordeste ampliou a fase preliminar da Copa do Nordeste, triplicou a fase preliminar da Copa do Nordeste. Tudo para salvar equipes ditas tradicionais que não conseguiram, que não tiveram a capacidade de conquistar vaga pelo estadual e precisa de ajuda agora para jogar a Copa do Nordeste. Cara. Essa é a verdade, cara. Né? Eu não vou tampar o sol com a peneira, não. Cara. Né? Até o Central de Caruaru, que foi rebaixado, ganhou vaga, cara. É uma vergonha, cara. É uma vergonha. Tem 3 anos já que a Liga do Nordeste estuda uma maneira de inchar a competição para ajudar quem... Porque o Bahia já ficou de fora 1 ano, o Vitória já ficou de fora 1 ano, e aí o Santa e o América de Natal iriam ficar de fora esse ano, o Sport já ficou de fora, teve 1 ano que jogou a fase preliminar e ficou de fora. Aí criaram a pré-Copa do Nordeste já para ter uma aumentada no número de participantes e agora chutaram o balde, né? Mas por que é uma virada de mesa disfarçada? Porque eles não mexeram na fase principal, né? A fase principal que a grande mídia fala, que seria a fase não alternativa, vamos dizer assim, da Copa do Nordeste, continua a mesma coisa, né? 16 clubes, 12 datas, 4 clubes, grupos de 4, a mesma coisa. Mas aí você vai na pré-Copa do Nordeste, que seria a fase alternativa, né? A fase preliminar da Copa do Nordeste, eles triplicaram de 8 para 24 clubes. Saíram distribuindo vaga até para time do fundo do quintal, cara. Né? Com todo respeito, nem tanto, mas saíram distribuindo vaga. Cara. Inventaram vaga para o ranking da CBF, criaram o ranking do Nordeste. Enfim, esse ranking da CBF também é a maior palhaçada que existe. Não deveria nem existir esse tal desse ranking da CBF. Só serve para salvar time tradicional, cara. Né? Então, ó, né, em cima da hora, o regulamento deu para sair essa semana. E no apagar das luzes, eles viraram a mesa nos 45 do segundo tempo. Isso que me deixa mais puto. Cara. Né? Com essa ampliação, são 3 clubes agora por estado. Né? Sendo que obrigatoriamente cada estado já tem um clube na primeira fase, na fase principal. Né? Aí veio o parágrafo aqui, eu faço questão de ler
a notícia da íntegra. Com a mudança, nomes tradicionais ganharam um lugar após ficar de fora na lista original de 2022. O América de Natal, o Santa Cruz, ex-campeões, dando dois exemplos aí, né? Ex-campeões de Copa do Nordeste que ficariam de fora do campeonato, né? O América ganhou em 98 e o Santa Cruz ganhou em 2016. Além disso, outros tradicionais vão ganhar vaga, como o Central de Caruaru, sem motivo nenhum, rebaixado no Campeonato Pernambucano, né? Se o Campeonato Estadual serve como um classificatório para a Copa do Nordeste, por que que o Central de Caruaru ganha vaga? Não tem que ganhar. Aí o Fluminense do Piauí ganhou uma vaga, também tradicional. E por quê? O que que o Fluminense do Piauí fez para ganhar a vaga, né? Aí a mudança não ocorreu na fase principal, tentando evitar críticas mais duras de virada de mesa. Afinal, ninguém perdeu a vaga nem o lugar onde estava. Porém, esse tipo de mudança e manipulação só deveria valer para 2023, diz aqui a notícia, e eu acho que não deveria valer para ano nenhum, não deveria ter virada de mesa, né? Aí ficou da seguinte forma distribuída. Vagas na fase principal da Copa do Nordeste não mudou nada, né? 16 clubes, 12, os 12 pré-classificados, e os 4 que virão da fase preliminar, como era antes, né? 9 campeões estaduais e 3 times do ranking da CBF, ok? São os 12 pré-classificados. Então, os 9 campeões estaduais da região do Nordeste e os 3 melhores times via ranking da CBF, de Ceará, de Bahia e de Pernambuco, que são os 3 mais ranqueados. Eu acho errado isso, mas... né? Aí vem a palhaçada. 24 clubes da fase preliminar. Os 9 vices estaduais, certo? 3 vagas ao terceiro lugar das 3 federações de melhor... Não, 3 vagas aos clubes que foram terceiros colocados nas 3 federações de melhor ranking. Ou seja, Bahia, Ceará e Pernambuco, os terceiros colocados de Bahia, Ceará e Pernambuco. Certo? 9 vagas via ranking da CBF. Uma por estado. Certo? Ou seja, times tradicionais não vão ficar de fora nunca, né? O Santa Cruz sempre vai se classificar para a Copa do Nordeste via ranking da CBF, mesmo que ele seja rebaixado do Campeonato Pernambucano, igual o Central, ele sempre vai ter vaga por causa do ranking da CBF. Não vai ficar de fora da Copa do Nordeste nunca mais. Olha que luxo. Que coisa assim. Muito fácil, né? Muito fácil você ser protegido. Muito fácil. Além das 9 vagas via ranking da CBF, na verdade não são 9, são 11, 9, 10, 11, 12 vagas aos melhores rankings da CBF. 12 vagas via ranking da CBF. É um absurdo. Não vai tradicional nenhum. Vão ressuscitar o América de Pernambuco, vão ressuscitar o Estudantes. Né? Vai vir, né? Porque vai se classificar para a Copa do Nordeste, vai estar lá no ranking da CBF, né? Bom, vamos então à lista de participantes, hein? De Alagoas, o CSA vai para a fase principal, que é o atual campeão alagoano. O vice é o CRB e o ASA vão para a fase preliminar via ranking. Na Bahia, o Atlético de Alagoas, que é o atual campeão, vai para a fase de grupos. O Bahia, o Bahia de Feira, o Juazeirense e o Jacuipense vão para a fase preliminar pelo ranking da CBF. Ou seja, Bahia e Vitória iriam ficar de fora da... Ah, não, desculpa. O Bahia vai para a fase de grupos. O Bahia vai para a fase de grupos pelo ranking. Mas o Vitória ficaria de fora pelo ranking da CBF. O ranking da CBF deu uma vaga para o Vitória. Vitória, Bahia de Feira, Juazeirense e Jacuipense vão para a fase preliminar. Do Ceará, o Fortaleza, atual campeão, vai para a fase de grupos. E o Ceará, pelo ranking da CBF, vai para a fase de grupos. O Ferroviário, o Atlético Cearense e o Floresta vão para a fase preliminar da Copa do Nordeste. No Maranhão, 3 times, Sampaio Corrêa para a fase de grupos, Motoclube vai para a fase preliminar e o Imperatriz para a fase preliminar pelo ranking da CBF. 4 times da Paraíba, 4 times da Paraíba, cara, nossa. Campinense, campeão, vai para a fase de grupos. O Souza, vice, vai para a fase preliminar. O Botafogo e o 13 pelo ranking da CBF. Botafogo e 13 não vão ficar também fora da Copa do Nordeste nunca mais, né?
De Pernambuco, 5 times. O Náutico, campeão, vai para a fase de grupos. O Sport, pelo ranking da CBF, também vai para a fase de grupos. Salgueiro, Santa Cruz e o Central. O Central é um absurdo, cara. O Central é uma piada de mau gosto. Vão para a fase preliminar. O que, que o Central fez pelo estadual e até agora na Série D para merecer uma vaga na Copa do Nordeste, gente? Nossa, tá, deixa pra lá, vai. Do Piauí, o Altos, atual campeão, vai pra fase de grupos. Fluminense e River vão pra fase preliminar. No Rio Grande do Norte, o Globo vai pra fase de grupos. O ABC e o América pra fase preliminar. E de Sergipe, o Sergipe pra fase de grupos. O Lagarto, o Confiança e o Itabaiana vão pra fase preliminar, que provavelmente deve ser mata-mata. A fase preliminar, né? Ou seja, virou uma grande casa da mãe Joana, a Copa do Nordeste. Era uma competição tão legal, cara. Mas, desculpe o termo que eu vou usar, mas eu vou ter que falar. Fazem de tudo pra cagar com o futebol brasileiro, né? Pra jogar o cocô em cima ali, cara, e encher de merda o futebol brasileiro, cara. Era uma competição tão legal, cara. Uma competição... Nossa, tem que estragar, né? Tem que... O dinheiro fala mais alto, né? O pessoal só está preocupado com camisa, com tradição. Que pena, cara, que pena. Estão estragando mais um campeonato e é uma pena, realmente, é uma pena. Bom, meus amigos, vamos para o intervalo comercial, diretor? Vamos para o intervalo, vamos abaixar um pouco a treinadeira, né? Vamos amenizar as coisas aqui. O apresentador tem que se acalmar. Segura a bronca, porque na segunda hora a gente tem um bate-papo bem legal aí, hein? Né? Infelizmente já gravado, porque hoje aqui temos que ser sinceros, não vamos esconder as coisas aqui na FIA TV. A gente tem um evento hoje aqui na UTV que vai usar os moderníssimos equipamentos da UTV, os moderníssimos estúdios da UTV vão estar sendo usados no horário do programa. E só a primeira hora da FIA TV está sendo ao vivo. Infelizmente, agora... Então, eu vou me despedir ao vivo de vocês, mas na segunda hora o programa não acabou. Fica aí, meu filho. Segunda hora tem um bate-papo bem legal. Você é colecionador de futebol? Você aí em casa coleciona camisas de futebol? Vamos praticamente fizemos praticamente um guia. Né? Porque, ultimamente, vale até a reflexão aqui, eu comento com os amigos aí, com o Mário e com o Fernando, que a gente recebeu no bate-papo, o que tem de enganador hoje na internet, querendo enganar gente interessada em camisa de futebol, falando que não, eu tenho aqui a camisa que o Pelé usou no jogo 780 dele pelo Santos, autografado. Aí você vê pela internet, é uma camisa retrô, totalmente tosca. Mas o cara tenta vender como se fosse uma camisa de jogo usada pelo Pelé, né? Então, para você pensar nessa pauta, para ajudar, também para me ajudar. Também sou colecionador de camisas e todo mundo que assiste aqui, acredito que 99% do pessoal que assiste a FIA TV é colecionador de camisas de futebol. Então, vamos bater um papo aí na segunda hora sobre camisas de futebol, dicas de manutenção de camisa, como armazenar a sua camisa, como cuidar da sua camisa, como usar ou não usar a camisa. Eis a questão. É uma boa pergunta que a gente fez também nesse bate-papo. Dicas para não cair no conto do vigário, para não ser enganado na internet por vendedores inescrupulosos. Dicas de como comprar a sua camisa alternativa. Né? Então vai ser um bate-papo bem legal. Recebi aí, gravei uma entrevista com os amigos Mário Gonçalves e Fernando Silva a respeito do maravilhoso mundo das camisas de futebol. O intervalo é rapidinho e na volta, eu volto gravado, mas eu volto com vocês ainda, conversando sobre camisa de futebol. Se você, meu amigo, é colecionador de camisa de futebol, vale a pena assistir o papo aí, que vai ser bem legal, certo? É no nosso telão do César Tralli Alternativo. Eu, ao vivo, eu digo tchau, mas eu volto gravado, tá certo, meus amigos? Vamos pro intervalo, diretor? E na segunda hora tem mais FIA TV, tem muita coisa legal ainda na FIA TV de hoje, com esse bate-papo sobre camisas de futebol aí. Confere aí. Valeu, tchau. Bom, maravilha, estamos de volta aqui com os reclames do Plim Plim da FIA TV, de volta dos nossos comerciais. Hoje, com o retorno do nosso maravilhoso telão do César Tralli aqui, que beleza, nosso telão interativo alternativo aqui comprado nas lojas C, que maravilha. Ele que estava sumido do cenário da FIA TV, né? Que beleza. Vocês já estão vendo nossos convidados, vou apresentar daqui a pouco.
O assunto, eu já entrei no assunto na primeira hora, mas vamos falar daqui a pouco com os convidados, porque antes eu tenho que lembrar dos recadinhos do coração, das redes sociais da FATV, YouTube da FATV, Facebook, Twitter, Instagram, siga lá, aperta o sininho, tudo aquilo que os youtubers falam aí, que eu não sei como que é, da juventude moderna aí do país, que beleza, né? Que maravilha. Segue lá, cara, segue lá que tem sempre informação de futebol alternativo, dos times que a gente fala aqui no programa. Notícias, curiosidades, sempre estão rolando nas redes sociais da FATV, no Instagram, no Twitter, no Facebook e no YouTube, certo? Lembrar também dos amigos daqui da UTV, do Futebol em Rede, né? Que tem lá no site do Futebol em Rede a coluna Futebol Alternativo, que eu voltei a atualizar, voltei a tomar vergonha na cara, e depois de um velho e longo e tenebroso inverno, voltei a atualizar. Inclusive tem matéria do livro de um dos nossos convidados aqui hoje, que está lançando lá. Um amigo nosso aí, cara. Então, entra lá, futebolerede.com.br e acompanha o programa deles também aqui na UTV. Agora vai mudar de horário, vai para terça e vai para sexta-feira. E segunda-feira, às 7 horas da noite, tem o Futebol em Rede também. Então, você assiste o Futebol em Rede de segunda, às 7 horas da noite, dá aquela jantada, assiste o comentador, tá? Você que gosta de novela aí, depois volta e vê a TV aqui, 10 horas da noite, ao vivo aqui na UTV, certo? Então, futebolerede.com.br e as redes sociais da FATV, siga aí os amigos, siga as redes sociais do programa, certo? Bom, como eu já disse na primeira hora, o assunto hoje é um assunto interessante, um assunto que todo mundo gosta. Eu acho que 99% do pessoal que acompanha esse programa coleciona a camisa de futebol, cara. Né? Eu acho que, ou algo relacionado a futebol, sem dúvida, cachecol, mascote. Eu colecionava vinil de hino também, cara. Qualquer revista de futebol eu pego. Eu sou acumulador, cara. Então, até coleção de lata de batata Ruffles eu tenho. Então, qualquer coisa que dê para juntar, né, a gente junta, cara. Mas eu tenho aqui, temos dois amigos aqui que já estão no nosso telão alternativo, que são profissionais do colecionismo, né, cara? Porque a gente... Eu tenho ali minhas 200 camisas, já cheguei a 600, já fui maior, cara. Depois que eu vendi a maioria... Hoje eu estou com as minhas 200 camisas ali. Nós temos aqui amigos hoje que entendem do assunto. Pelo cenário dos dois, vocês já podem ver pela imagem de fundo. Olha essa da Dinamarca, que maravilha, coisa sensacional, cara. Eu vou chorar vendo essa Dinamarca aqui, cara. E o nosso amigo Mário também, com 1 milhão de camisas ali no cabide atrás. E vamos falar de camisas hoje. Mas vamos fazer um negócio... Ah, eu tenho a camisa mais legal do que você. Não vamos fazer concorrência aqui, cara. Você não está com nada, cara. Né? Eu quero levar outro foco no papo de hoje e conversar sobre camisas com uma outra visão. Quero dar dicas para o pessoal não cair no conto do vigário, não cair na lorota. Porque tem muito, infelizmente, tem muita gente aí na internet que vende camisa como se fosse de jogo. E é camisa retrô ou camisa que vem lá do, sei lá, de Vanuatu, de que o resultado de Tolga usou a camisa, né? E vende da Ásia, e o cara vende como se fosse original, o cara vende como... Ah, porque é de jogo dos anos 90, você vai ver uma retrô. É, como não cair no conto do vigário, como cuidar das camisas, que é muito importante. Eu já tive camisa minha que eu perdi, cara. Né? Grudou uma na outra, e nem com reza brava separava. Então, temos aqui dois amigos que entendem muito do assunto. Vou começar primeiro pelo que não está pela primeira vez participando do programa, que o outro já é da diretoria, ele vai entender. Vou apresentar primeiro o Fernando. Fernando, que tem um livro que é, eu diria, a bíblia das camisas de futebol, cara. Primeiro que ele tem camisas sensacionais, vocês já estão vendo aí pelo cenário dele, o Irã, o Yugoslávia. O primeiro, eu não sei qual que é. Até da Romênia, do Ágia. Eu vou chorar ao vivo aqui, cara. Eu vou nem ver, que eu já vou ficar com... Mas ele lançou O Mundo das Camisas de Futebol, um livro sensacional, mostrando esse mundo do colecionismo. E ele vai falar quantas camisas ele tem. Tá com a camisa do CEUB, sensacional. Essa não vai fazer grande, porque eu também tenho, modéstia à parte. É Sobradinho, cara, né, que é super bola, que é sensacional. Uma das mais bonitas que o Sobradinho lançou, sem dúvida nenhuma. Bom, Fernando Silva, obrigado a presença. Está participando aqui com a gente, Camisas em Foco, autor do livro O Mundo das Camisas de Futebol, participando pela primeira vez do programa, indicação dele, hein?
quem indicou, o grande califa de Mauá, o nosso amigo, ele que fala que não é colecionador, um mentiroso danado, né? Não, só tenho poucas camisas, né? Fui ver, tinha mais de 1.000 camisas, cara. Né? O grande Luiz Gustavo Fôlego, o grande sambista Luiz Gustavo Fôlego, pouca gente sabe disso, cara. O grande sambista, ele, e fã de Wasting Love do Iron Maiden também, grande Luiz Gustavo Fôlego. Fernando, deixa eu falar de falar besteira, vai, Fernando. Obrigado pela presença, obrigado por ter aceito o convite. Fala aí pra gente, quantas... Tá beirando quantas camisas já, mas já chegou em 1.000? Já passou de 1.000? Cara, então, eu tava até falando com o Mário que antes, quando eu mudei para esse apartamento, eu fiz um closet só para colocar as camisas, entendeu? E eu tenho aquele espaço limitado, então eu acabo vendendo algumas do passado para ir comprando outras, né? A última vez que eu contei, faz até pouco tempo, eram 780. Porque eu tinha outros focos, né? Eu colecionava, por exemplo, você falou de Tonga aí. Eu tinha camisa de Tonga, Vanuatu. E acabei essas coisas mais alternativas. Eu fui meio que deixando para dar espaço aos meus focos principais, que é Copa do Mundo, Leste Europeu, times aqui de Brasília, que eu coleciono também. E, então, é isso. Atualmente, eu tenho 780. Se eu nunca tivesse desfeito de nenhuma, eu acho que eu teria passado 1.000, sim. Mas é aquela coisa, né? É um hobby que também não faz muita diferença para mim a quantidade, né? Mas a relação que você tem com as camisas, tem aquelas camisas que mais te agradam. Isso daí é o que mais importa, assim, para mim. Esse ponto é importantíssimo, cara. Se você tem 10 camisas, se você tem 1 milhão, exatamente, tanto faz, você é colecionador do mesmo jeito. Você gosta, se você gosta do assunto, se você gosta da cultura, né, do que aquela camisa representa. Enfim, isso é muito mais legal do que simplesmente ser um acumulador de camisas. Ah, não, vou comprar. Isso. Vou lá na loja, vou comprar 10 de uma vez e guardar no armário. Exatamente. Isso não é. Isso, enfim. O outro é o nosso grande fã do Black Star. O fã de Sad Baby, o nosso... O rei de Atibaia, tivemos o califa de Mauá e o rei de Atibaia também, né? Também grande colecionador, né? Uma das pessoas que mais entendem de futebol uruguaio que eu conheço. Também é autor de livros, né? Inclusive, recém-lançado livro, ele vai falar daqui a pouco. Já participou aqui da FATV do pós-retorno, né? Vocês com certeza se lembram do programa que ele participou falando do livro dele sobre o esporte Atibaia. E de membro da diretoria da FATV, né? Esse incontestável grande amigo, Mário Gonçalves, obrigado a presença, obrigado por mais uma vez ter aceito o convite aqui de me ouvir falando besteira aqui da FATV. Obrigado aí a participação. Cara. Já passou de 1.000 camisas? Quanto você tem hoje? Fala, Sérgio, tudo bem? Prazer enorme participar da FATV, né? Da UTV. É uma honra, você sabe o quanto eu sou admirador do seu trabalho da FATV. E, cara, atualmente eu tô com mais de 2.000 camisas, né? O meu foco é Clube Paulista. Também tenho camisas de todos os lugares do mundo, né? Enfim, meu foco secundário é o futebol uruguaio também. Eu tenho das três divisões lá. O meu foco principal, que é o clube, o futebol paulista, eu tenho todos os times que jogam a Série A1, A2, A3 e a segunda divisão. Fora, eu também tenho o foco dos clubes que são filiados e os clubes que já jogaram durante a história do Campeonato Paulista. Né? E, cara, o colecionismo, a coleção de camisas foi algo que se iniciou logo quando eu nasci. Meus pais sempre me incentivaram, me deram camisas desde pequeno. Então, independente do clube, então eu lembro muito quando eu era pequeno, eu devia ter uns 4 para 5 anos, quando eu ganhei várias camisas. Então, meus pais me deram a liberdade de escolher, deu torcer para o time que eu quisesse, enfim. Isso foi o que me incentivou também. Então, esse fascínio pelo futebol sempre foi muito grande na minha vida, né? E eu até brinco que eu falo que o colecionismo, a coleção de camisas, é algo bem, bem secundário para mim.
né? Então, como você sabe, Sérgio, sempre meu interesse foi de ir em estádio, assistir, acompanhar futebol, independente da divisão, né? Então, eu sou um grande amante também do futebol alternativo, né? Na mais pura essência, né, Sérgio? Não, sem dúvida nenhuma. Até comentei que quando ele participou aqui para falar do livro, que conheci o Mário, era um pré-adolescente, uma criança ainda, tirava foto. Exatamente. Né? Eu, hoje em dia, né, já com mais de 2 mil camisas, lançando livro. Repito, é sempre legal ver o crescimento dos amigos, a evolução dos amigos. Né? Agora, assim, vamos começar nosso papo no seguinte, cara. Vamos imaginar um cara que está querendo. Do público da FATV é difícil, acho que todos, a maioria aqui, colecionam camisas. Mas vamos imaginar um cara que quer começar uma coleção do zero. Cara. Qual que é a primeira dica que vocês dão? Assim, eu acho que é foco, né? Sim. Não sei se é escolher um assunto que gosta e focar. Qual que é a primeira dica que vocês dão para um cara que está querendo começar uma coleção de camisas agora do zero? Hein, Fernando? Que dica que você dá? Qual é a primeira dica que você dá? Eu acho que a primeira você tocou no ponto-chave e até foco. Eu mesmo, quando eu comecei, eu não tinha muito foco, sabe? Eu comprava, a camisa estava barata, eu ia lá e comprava. E chegou um momento que eu tive aquele bando de camisa que não me interessava tanto, né? E aí eu tive que começar a me desfazer, trocar, vender. E isso, algumas pessoas pensam que, nossa, você tem não sei quantas camisas valiosas, vende, compra apartamento, cobertura, sei lá. Mas assim, por mais que a pessoa tenha, entendeu? É uma coisa tão difícil, cara, porque a logística de você vender e trocar aquelas camisas que no começo faziam sentido para mim, porque eram baratas, e depois não fizeram mais, é muito, muito trabalhoso, não é tão simples, né? Você tem que vender ou trocar e tudo. Aconteceu isso muito comigo. Então, eu falo que, assim, a questão de ter foco é importante porque vai chegar um momento que você, não sei, talvez daqui 15 anos, 10 anos, que você vai ter um monte de camisa e se você não focou em um nicho específico, você vai correr risco de ter coisas que não fazem tanto sentido para você, né? Isso aconteceu muito comigo, né? Hoje em dia eu penso muito antes de adquirir uma camisa, porque eu sei que além da questão financeira, né? Porque hoje tá fora do país, eu comprava muito fora do país, né? Porque meu foco era muito fora do país. Então, hoje em dia é praticamente inviável, né? Por conta da cotação da moeda. E assim, eu acho que você tendo um foco, né? Nesse aspecto, eu acho que facilita bastante. Outra dica que eu dou para quem está começando é ter paciência, né? Porque, às vezes, você vê a mesma camisa custando, sei lá, 100 e 600, né? Já aconteceu. Então, você, às vezes, tem a camisa que você quer e quer comprar, que está procurando há um tempo, e ela aparece, mas ela aparece em um preço salgado. Às vezes, é melhor você esperar um pouco, porque essa questão de preço é uma coisa que varia demais, né? E atualmente eu noto, assim, não sei qual a impressão de vocês, que a gente tem uma valorização exacerbada das camisas de futebol. Eu acho que principalmente depois da pandemia, provavelmente porque o interesse por camisas aumentou, e tem todo esse hype, talvez pelo fato das pessoas não poderem ir mais ao estádio. A gente ficou um tempo sem futebol, vem aquela nostalgia e com isso vem esse interesse por camisas de futebol. E teve uma valorização enorme. Eu, assim, eu vi camisas que eu comprei há 2 anos atrás, hoje custando 3 vezes mais. Camisas aqui no Brasil
Porque lá no exterior, realmente, a gente tem o fator moeda. Mas mesmo aqui no Brasil, camisa que se comprei há muito menos há 3 anos atrás, agora estão custando 3, 4 vezes mais. Então, outra coisa, outro ponto que eu digo é essa questão de ter paciência, né? Você concorda, Marinho? Acho que é bem por esse caminho, né, cara? Concordo plenamente. E o que o Fernando falou é basicamente o que eu ia comentar. A questão principal é ter um foco, independente de qual o foco seja, se vai ser futebol daqui, futebol nacional, enfim, com seleção, você iniciar tendo em mente o que você quer colecionar. E eu acho que é importante também, o que o Fernando não citou, é você procurar informação sobre o seu foco, né? Então, assim, hoje em dia, com a tecnologia, cara, tudo fica mais fácil para as pessoas saberem tanto se a camisa foi utilizada, se a camisa é original. Hoje em dia, cara, é muito fácil, assim, muito tranquilo de você conseguir se identificar, enfim. Então, existe essa questão. E o que o Fernando abordou, que eu acho que é importante, é essa supervalorização das camisas de futebol, né, nos últimos tempos para cá. E, assim, não são camisas que são utilizadas em jogo, camisas raras. São camisas que foram vendidas aí por um preço muito barato alguns anos atrás e acabam, as pessoas acabam revendendo a camisa, enfim, e tendo esse tipo de negociação na internet. E assim, a principal dica que eu tenho, por exemplo, se alguém quer iniciar com uma coleção, é não se afobar. Porque eu já presenciei, conheço pessoas que iniciaram um foco e tudo que aparece no mercado, a pessoa quer comprar, quer adquirir, mesmo sendo um valor absurdo, né? Um valor que não faz o menor sentido, e as pessoas acabam comprando e, poxa, acaba adquirindo pelo triplo do preço, mais ou menos. Ou até muito mais, né, Fernando e Sérgio? Então, esse é um grande problema. E, assim, claro, cada um tem a sua liberdade econômica, financeira, se quiser comprar ou não. Mas isso é a lógica, né, cara? Não, e às vezes acaba adquirindo gato por lebre, né? Porque às vezes pode comprar, com certeza, comprar uma camisa que pela internet é linda e quando chega na mão não é bem aquilo que a pessoa está esperando, né? Eu acho que essas dicas, principalmente a do foco, e eu repito, experiência minha mesmo, era um que pegava, sendo alternativa eu pegava, né? Tanto barato e sendo alternativa eu pegava. E aí, quando eu fui ver, eu tinha um monte de camisa. E às vezes eu nem sabia as camisas que eu tinha. Cheguei a pegar a camisa de clube que eu já tinha, camisa repetida, porque eu não lembrava que tinha. Que eu ia pegando. E aí, quando eu fui ver, caramba, tenho 3 nesse time aqui, e nem é um time que eu gosto tanto. E aí, você vai se separando, vai vendendo, enfim. Eu mesmo vendi mais de 400 camisas. Mário sabe bem disso, enfim. Bom, eu abri algumas perguntas também no Twitter, né, durante a semana. Não vamos mentir, infelizmente hoje essa parte da entrevista está sendo gravada. Só a primeira parte do programa foi ao vivo, porque a UTV está exibindo hoje no horário outra gravação, né? Então a gente está gravando aqui a parte da entrevista, então eu separei para ter interatividade algumas perguntas também do pessoal do Twitter, a parte, né? E uma das perguntas que mais tiveram é justamente a pergunta da internet, cara. Digamos que... Pô, vou dar um exemplo do Mário. Eu sei que o Mário, pelo amarelo e preto ali no fundo, dá pra ver que o Mário é falado pelo Peñarol, né, cara? E aí, como pô, chega pra você um cara, o cara manda mensagem, aí, ó, cara, eu tenho esse aqui do Peñarol, do... sei lá, do... que usa? Sei lá, do... Do Ben Gauthier. Eu tinha escolhido o jogo no Peñarol, mas sei lá. O Francesco, ele usou essa camisa um dia no Peñarol, eu peguei ela e eu vi que você gosta do Peñarol, e sei lá, e independente do preço, como você vai saber que essa... Óbvio, se a camisa for do Francesco, você vai saber que não é verdadeira. Mas você entendeu o exemplo, cara. Como saber, sim, pela internet que, você não, que o cara não tá querendo te enganar, que o cara não... Foi uma das perguntas que mais tiveram, cara. Eu tenho uma camisa que é do meu foco, eu vi no Mercado Livre, ou eu vi no,
nesses sites aí da vida. Como eu vou saber que a camisa, primeiro, que a camisa é realmente de jogo, que a camisa é realmente uma camisa original, se não é uma retro feita por alguma empresa, ou se não é uma pirata da época? Pode ser também uma pirata da época. Né? Tinha menos pirataria nos anos 80, mas pode ser uma camisa falsa. Como não comprar gato com lebre? Foi uma das perguntas que a gente mais teve primeiro. Isso varia muito de cada camisa, Sérgio. E assim, por isso que eu falo o quanto é importante você pesquisar, você saber o quanto mais mais tiver informação sobre o teu foco, por exemplo, se é um clube em específico, você procurar saber todas as temporadas, enfim, procurar imagens na internet, se o cara fala se é utilizado daquele jogo respectivo, assim. Você consegue achar informação tanto em pela internet, no próprio YouTube, enfim, por imagens. E a questão dos materiais, se a camisa é original ou não, também é algo tranquilo de você analisar, né? Claro que a questão da foto muitas das vezes pode ser um pouco complicada, mas dá para saber se a camisa é original ou se não é original, né? Por inúmeras informações, tanto de etiqueta, enfim, tanto dos detalhes da camisa. Existem vários exemplos aí, mas claro, cada camisa tem sua peculiaridade, né? Tem sua informação, então varia muito. Eu acho que o ideal é quanto mais conversar com a pessoa que está vendendo, né, Fernando? Não sei se você concorda comigo. Quanto mais pedir imagem, pega uma foto da etiqueta. Claro. Enfim, muita gente cortava etiqueta também. Eu cansei de ver gente que corta etiqueta. Mas pedir foto da etiqueta. E o YouTube aí é uma dádiva que tem o YouTube, acho que um monte de jogo antigo também, né? Mas acho que o ideal, né, Fernando? É quanto mais conversar com a pessoa e mais pedir imagem, melhor, né? O que você acha desse assunto? Eu concordo com tudo que o Mário disse. E hoje a gente tem um problema sério aí para quem coleciona camisas mais antigas, né? Décadas de 90 para trás, que é a questão das piratas asiáticas, né? Porque na Ásia eles estão... eu acho que teve uma onda mundial de camisas antigas mesmo, né? Isso pode explicar em partes a valorização que a gente comentou antes. E com isso, o pessoal lá na Tailândia, na China, está fazendo muita reprodução, né? Então, assim, uma pessoa iniciante, mais desavisada, ela pode comprar, inclusive já vi no Mercado Livre mesmo, vendendo essas camisas retrô, né, que o pessoal faz dropshipping, geralmente a pessoa compra no Mercado Livre, eles compram na Ásia e mandam para casa da pessoa. Uma pessoa que é uma camisa que a pessoa anuncia como sendo original da época, e na verdade é uma dessas piratas retrô da Ásia. Então é um problema muito sério. Quando você pega essas camisas em mãos, eu acho que dificilmente, se você tiver um pouco mais de conhecimento, dificilmente você vai se confundir. Por quê? Principalmente por conta do tecido, né? Se pegar os anos 90, veio o poliéster, né? Mas o poliéster dos anos 90 é um poliéster extremamente pesado. Você pega uma camisa de 1995, coloca numa balança e pesa, e uma camisa de hoje, a de 95 é muito mais pesada, né? O poliéster era muito mais grosso. E isso é refletido nessas piratas asiáticas também, porque eles não conseguem, não sei se é inviável economicamente ou simplesmente não existe mais esse tipo de poliéster, mas eles não conseguem reproduzir esse material. Então, isso aí, uma pessoa com um pouco mais de conhecimento, ela pode pegar em mãos e já saber que é a camisa retrô. Mas, assim, uma pessoa que está iniciando agora, ela pode cair numa dessas. Agora, com relação às camisas de jogo,
isso sim é um desafio, né? Como o Mário citou, cada caso é um caso, cada camisa tem uma história, cada camisa tem aquele detalhe que vai diferenciar, e o negócio é pesquisar mesmo. Se a gente pegar as camisas da década de 90 para trás, a camisa de jogo, geralmente, né, não em todos os casos, mas geralmente ela tinha alguma diferença com relação à camisa de loja. Né? A camisa de loja, às vezes as pessoas cometiam alguns erros. Né? Eu tenho camisa de Copa aqui de loja, que assim, a gola está com uma cor diferente da que foi usada em jogo, sabe? Esse tipo de coisa. Eu acho que naquela época a pessoa queria comprar a camisa de loja e não ia se preocupar com esses detalhezinhos, né? Então, às vezes, assim, um logo da Adidas de outra cor, na camisa de loja, na camisa de jogo, ela é branca e na de loja é amarela, sei lá, esse tipo de coisa. A posição do escudo também, às vezes, na camisa de loja ela está um pouco para baixo e na camisa de jogo está em outra posição. Isso daí é pesquisa, né? É pesquisar. A gente tem, hoje, como o Mário falou, a gente tem uma infinidade aí de meios, né, na internet para conseguir esse tipo de pesquisa, e é isso aí. Para evitar esse tipo de coisa, eu aconselho isso, pesquisar. E também conversar com quem entende daquele foco, né? Sei lá, pega um camisa de time uruguaio, conversa com o Mário, esse tipo de coisa, né? Procurar as pessoas que entendem mais daquele time, daquela seleção, e pedir dicas. Já aconteceu com vocês, não de comprar, mas de você ver algum, de vocês verem alguma imagem e ter... Pesquisar, até descobrir que a camisa ou é uma réplica ou não é aquela camisa que você estava esperando. Se ela vende de um jogo e é de outro, mesmo que seja original, enfim. De ser réplica, acredito que todo mundo já achou réplica na internet. Sim, né? Ter contestação assim nessa parte, sim. Tanto de camisa que a pessoa fala que é daquele jogo em específico e não é daquele jogo em específico, de outra partida na temporada ou de outro ano, como também, enfim, a pessoa falar que a camisa é original e a camisa não ser original, né? Isso daí a gente vê normalmente, né? Infelizmente é bem comum, né, cara? Sim. Mas o que mais tem hoje em dia é gente que comercializa a camisa e não sabe absolutamente nada sobre camisas de futebol. Isso é o mais normal, mais habitual. Uhum. Isso que eu ia falar. A gente não está penalizando, não sei nem se o termo certo é penalizar, a gente não está penalizando ninguém, criticando ninguém. Às vezes a pessoa também não sabe, está vendendo, às vezes o cara que comprou lá atrás, sei lá, o pai do cara, da moça, pegou a camisa pensando que fosse original, e ela vende porque o pai falava que achava que era original. Óbvio, safado tem, a gente sabe disso. Sim. Não vamos... tem muito. Mas também tem gente que vende sem saber também. Que não entende da camisa que está vendendo. Pro bem e pro mal. Às vezes é uma camisa que a pessoa acha que é uma porcaria, que está 30 conto, que a pessoa põe, sei lá, 30 conto e ela, sei lá, o Pelé usou a camisa. Enfim, pode acontecer. Sim. O que também acontece em muitos casos é isso. É a pessoa vender uma certa camisa não sabendo o real valor dela. Que a camisa é uma camisa histórica, ela é rara, né? Enfim, de um jogo em específico. E acaba acontecendo isso também, de outra forma, né? Tipo, a pessoa não saber e vender barato. Né? Isso também existe também com muita frequência, né? Mas o importante é a pessoa procurar informação. Se ela tem esse foco de colecionar, ela tem que ter interesse em buscar informação, em saber sobre a camisa, né? E é engraçado que aqui existem esses casos. As pessoas não procuram se informar, não procuram saber sobre o que está comprando ou o que está vendendo, né? Infelizmente. Agora,
O Mário também comprou muita coisa importada, mas o Fernando, que até disse que tem um foco de comércio europeu, coisas importadas, é mais fácil trabalhar com o pessoal brasileiro, é mais fácil de vender, mais fácil de se relacionar. O pessoal de fora é muito diferente. Você também encontra muito gringo tentando enganar gente. Como que é? Só uma parte disso, mais curiosidade minha mesmo. Nem tem muito a ver com o assunto, mas como que é o relacionamento com quem vende gringo? É muito diferente, cara. É aquele velho complexo de vira-lata, né? As pessoas acharem que lá fora todo mundo vai ser honesto, vai vender. Não é assim, cara. Tem muita gente desonesta no mundo inteiro, cara. No mundo inteiro, né? Lógico. No mundo inteiro. Normal. Isso aí não existe, não. Todo lugar é a mesma coisa, cara. São os mesmos espertalhões. Que vão tentar passar camisa que não é original. Pior ainda, tem muita gente que dá golpe, né, tipo, de não mandar camisa. Pessoal que copia foto no Instagram lá de outro colecionador e vende a camisa como se fosse dele. Acontece mais lá fora. Eu participo de muitos grupos também do exterior. Os golpes que acontecem aqui são os mesmos que acontecem lá, né? Não tem muita diferença, não. Essa é uma dica boa também, né? Participar de grupos, participar de comunidades, né? Exatamente. O relacionamento, até porque também dentro desses grupos, às vezes, o colecionador pode vender a própria coleção dentro desses grupos mesmo, para você conseguir coisa boa também dentro desses grupos. E é muito mais seguro, porque você sabe se o colecionador está no grupo, né? Sim. A camisa enfim, né? O networking é importante, né, Sérgio? O networking, no modo geral, é importante. O Fernando vida, falou até uns minutos atrás. Por exemplo, se eu tenho uma camisa que eu, sei lá, vai um caso, que eu tenho uma certa dúvida, eu vou procurar ou pesquisar para saber, de fato, se aquela camisa é daquele ano ou se é daquele jogo, ou também eu posso perguntar para quem tem um foco naquela camiseta, né? É um exemplo, né? Enfim, então esse network é importante, de você também ter as suas amizades ali no meio, de pessoas que também se interessam pelo tema, né? Isso é importantíssimo. Bom, outra pergunta que a gente teve muito é a respeito das camisas de... que o Fernando até citou aí, de... dessas réplicas da Tailândia, essas coisas. Porque até aqui em loja grande, aqui em São Paulo, eu já vi réplica de tailandês, que você percebe, né, cara? Que às vezes a própria loja compra para vender. Ah, nós estamos em promoção aqui, a camisa mais barata, e você vai ver a réplica é da Tailândia. E não quero recriminar quem compra a réplica também, né? Cada um sabe onde o quanto tem para gastar de camiseta também, né? Às vezes eu gosto da camisa e quero ter a réplica, qual que é o problema? Enfim, né? A camiseta hoje, infelizmente, é caro, né? Mesmo a camisa de um time grande, uma camisa de um Corinthians hoje é 400 pau, cara. Não é todo pai de família que tem dinheiro para pagar 400 pau numa camisa, né? Se o cara quer comprar da Tailândia, enfim, não vou recriminar também, mas para quem coleciona, acredito que o colecionador vai querer ter a camisa original e não a camisa da Tailândia, né? Espero. Acho que as dicas é a mesma, né, cara? Tanto para a camisa da Tailândia quanto para a camisa mais atual, quanto para a camisa antiga. É pesquisar e duvidar de preço, né, cara? Quando a camisa está muito barata, com certeza. Acho que se confia, né, cara? É isso daí, isso aí eu ia falar, porque assim a galera acha que vai comprar uma camisa do Barcelona atual, personalizada, com patch a R$140. Possível. Impossível. Não tem como. Então, duvidar bastante do preço. As camisas mais recentes, a gente tem nas grandes marcas, a gente tem aquele macete do código, né? Que a Nike usa, a Adidas usa desde 2003, a Nike por aí também, e a Puma também tem, que ela tem uma etiqueta interna, então um códigozinho. Aí você joga esse código no Google e, se for camisa boa,
vai sair lá na a foto da camisa nas lojas da Adidas, por mais que ela seja de temporadas anteriores, aparece. E quando é a pirata, aparece uma coisa bem aleatória, assim, né? Aparece uma coisa nada a ver. E muita gente fala, ah, pode copiar esse passar a copiar também para o código bater? Pode, mas é uma coisa um pouquinho mais difícil, porque essas pessoas que falsificam, geralmente, já me disseram, e eu acho que isso é verdade, algumas fábricas, né, porque a Adidas e a Nike, elas terceirizam, né, a mão de obra nos países, e às vezes a mesma fábrica que faz a original faz também a reprodução, né, nesses países. Só que eles teriam que adicionar um ponto a mais na linha de produção para pesquisar cada camisa das 600 lá que eles têm no estoque para colocar o código, entende? Então, é uma coisa mais difícil e que ia custar mais dinheiro. Então, é uma coisa que até agora vale. Se você colocar o código e a camisa bater, é porque a camisa é boa. Porque, realmente, em alguns casos, não dá para diferenciar. Eu tenho aquela camisa da Itália, aquela verde, né? Que da Renascença lá. Sim. Eu tenho uma camisa original e eu comprei uma pro meu filho. Meu filho gosta muito também de camisas. E ele tem 4 anos e pro tamanho dele nem existe tão pequena. Eu comprei essa DH Gate pirata. Quando a camisa chegou, elas são idênticas. Eu não consigo diferenciar. Não consigo. Porque, assim, nessas mais recentes, até, sei lá, o escudo, as costuras, são muito iguais, sabe? Se não fosse esse código, aí ela tem o código. Quando eu coloco o código dela no Google, não bate. A minha bate. Essa dica do código é realmente bem, bem legal. Para quem quer colecionar, né? Só quer colecionar camisas originais, de preferência, acho que a ideia do código. É que aqui o foco do programa, óbvio, são os caminhos, é um programa de futebol alternativo, né? Mas se alguém não, quer... Fala, Mário, fala. Não, até o que eu ia comentar, Sérgio, isso, a gente está falando das grandes marcas, dos clubes mais times famosos. Né? A questão dos clubes menores, os clubes alternativos, é praticamente... A chance é muito pequena de ter camisas piratas, né? No caso. É. Claro que em alguns casos existem, e se a gente está falando de clube de quarta, terceira, segunda divisão de estadual. Mas isso deixa muito claro, até porque não faz o menor sentido. Tem camisas de clubes menores que não passa de R$150, né? Camisas de time de divisão de acesso. Então a gente sabe bem qual é a marca, enfim, qual é o material, a qualidade em si, né? Então é algo mais tranquilo, no caso, né? Para quem coleciona futebol alternativo. Eu acho que nos times... Desculpa. Fala, Fernando, por favor. Eu acho que nos times menores, o risco maior que se corre é nas camisas mais antigas, né? Claro, com certeza. Sei lá, a pessoa compra uma camisa lisa, coloca um escudo moderno ali e fala que é de jogo, né? Coloca o número e fala que é de jogo. Principal tem um valor maior. Claro, e o principal perigo que hoje existe com pessoas que comercializam camisas são camisas montadas. Isso é algo que começou a ser rotineiro de uns anos para cá aqui no Brasil. Pessoas comprarem camisas antigas sem escudo de atleta, enfim, camisas desse tipo, wearing goal, e costurarem, colocarem um escudo de uma gremiação e tentar vender falando que a camisa é daquele dos anos 70, dos anos 60. E claro que você vê nitidamente, não bate nada, né? Enfim, para quem coleciona, para quem sabe, não faz o menor sentido. Só pela maneira que está costurado, você já vê, lógico. Com certeza, assim, algo tão absurdo, né? Se bem que assim, eu até ia comentar isso, e eu estou devendo tirar a foto da esquina de casa, e não estou omitindo, cara. Tem um cara que vende camisa R$25, cara. Louco, e eu passei lá outro dia, cara.
camisa do Asa de Arapiraca, camisa do Atlético Cearense, camisa do seu pai Correia. A camisa do Atlético Cearense, eu quase caí para trás, cara. Como posso evitar a camisa do Atlético Cearense, cara? É, a Ceará, é, óbvio, tem as grandes, mas muita camisa de time alternativo, cara. É, assim, a dica que eu dou para time alternativo, compra da loja oficial do clube, eu acho que é o melhor, né? Primeiro você dá dinheiro pro clube, que é sempre legal. E aí é certeza também que vai vir uma camisa original. O mínimo que eu espero é que o clube esteja vendendo a camisa original, né? Por favor. Claro. Então, entrar no site da loja oficial do clube e comprar do clube. E a gente tem os amigos que também, que a gente sabe que vende camisa também, que são vários que são confiáveis. Tá? Mas, enfim, eu acho que hoje em dia tem que tomar cuidado com tudo, né, cara? E tem uma questão também, Sérgio. Com relação aos clubes grandes nacionais, hoje em dia você tem uma outra opção no mercado para quem não quiser, não tem condições de adquirir uma camisa de R$250, R$300, R$400. Tem as camisas que são licenciadas do clube, que o dinheiro vai para o clube. Então você está ajudando o seu time, né? Então, e tem muito clube que faz a linha torcedora, tem aquela linha torcedora que é mais barata. Linha torcedora. Você tem hoje, por exemplo, um projeto que nem um exemplo, um grande exemplo que eu falo, que é incrível, é o projeto do Bahia, por exemplo, com a marca própria dele, que acaba tendo camisas a R$99, camisas, modelos iguais ao que o clube está atuando nessa temporada. Então, assim, existem essas opções ainda no mercado, né? E são camisas licenciadas, camisas originais, né? E as lojas oficiais do clube, eu posso citar o Brasiliense, que vende camisa muito barata, R$70, R$80. O América do Ceará estava com das três camisas, 1, 2 e 3, R$150 outro dia aí. O Cascavel, que fez uma Cascavel, promoção isso, já, vende a 35, já, né? Terceiro ano, por R$30, uma camisa que é original. Isso. Camisa que o clube utiliza. Se o foco for alternativo, né? Eu acho que. É um prato cheio, né? É, exatamente. Bom, agora vamos a... Oi, fala, Fernando, por favor. Fala. Não, eu ia comentar, você comentou do Brasiliense. O Brasiliense vende muita camisa. Sim. Por questão do preço, né? Você pode ver que as camisas esgotam rapidamente no site, porque eles conseguem vender justamente por questão do preço, né? Coloca aí R$75, R$70. Inclusive, eles relançaram a do Rock, eu tô de olho, preciso comprar. Caindo o salário mês que vem, preciso pegar de qualquer jeito. Opa, né? Deixa isso registrado. Bom, agora vamos à conservação das camisas, né? Uma pergunta que muita gente fez, cara, eu vou começar a partir daí. Eu acho que o Fernando, de certa forma, já vai responder a minha pergunta, que uma das perguntas é, usar ou não usar as camisas da coleção? O Fernando tá usando uma dele, cara, do Sobradinho, cara. Eu, sinceramente, não lembro de ver o Mário usando alguma camisa da coleção dele nesse tempo que eu conheço ele. Mas é uma pergunta que muita gente fez, cara. Então, usar ou não usar as camisas da coleção? Eu assim, cara, eu... Depende, sabe? Essas mais modernas, né, tipo essa de Sobradinho e algumas eu uso. Mas eu tenho, por exemplo, uma do Sobradinho de 86, do bicampeonato brasiliense. Não vou usar essa camisa, nunca coloquei ela no corpo, né? Esse tipo de camisa eu não uso. E algumas também eu tiro, por exemplo, aquelas que estão ali atrás, às vezes eu não uso também, porque são de Copa, né? Então eu não uso, né? Geralmente, década de 90 para trás eu não uso nenhum. As mais recentes eu uso, e o que acontece? Eu uso algumas vezes. Quando eu vejo que ela teve algum desgaste, eu paro de usar. Porque realmente, se usar, desgasta, né? Isso é fato. Isso, não tem jeito. Porque, assim, essa daqui, do Sobradinho, ela ainda é do... Todo o material dela é sublimado diretamente na camisa. Então, ele não tem aqueles adesivos em vinil. Então, ela se desgasta menos. Agora... quando você pega essas camisas adesivadas, né, que tem aquele transfer termocolante em vinil, aquilo lá, ele tem uma vida útil. Então, se você pega um vinil de boa qualidade, por exemplo, um Caesar, que é
é o vinil de melhor qualidade que tem. É, o fabricante, ele garante aí de 30 a 40 lavagens. Por mais que você tome cuidado, entendeu? E depois disso, ela vai sofrer algum desgaste. Então, quanto menos você usar essas camisas, mais você vai ter uma vida útil da camisa, né? E então, essas também, que tem muitos detalhes em vinil, eu procuro não usar. Mas, assim, algumas eu uso bastante, né? No caso dessa sobradinha, sempre eu tô usando ela, né? E você, Mário, o que você acha? Usar ou não usar as camisas da comissão? Cara, eu acho que é democrático, né? É, cada um pode utilizar, enfim. No meu caso, é praticamente igual o caso do Fernando. É, existem algumas camisas que são exceções, e são poucas camisas, que eu acabo utilizando em algum momento, enfim. É, mas é claro que eu não consigo utilizar com frequência, né? São em raras exceções. Mas é algo assim, que é o preocupante, dependendo da própria camisa. Camisa que é antiga, enfim, camisas que são utilizadas em jogo, eu praticamente não utilizo, né? Até por esse cuidado, né? Por essa atenção aí, para não danificar a camiseta, né? Então é algo do tipo que eu tenho uma preocupação muito grande, né? Na coleção de manter intacta aí, sem prejudicar. É, sem querer dar pitaco no assunto, mas você não sabe onde você vai sentar, você não sabe se você vai se enroscar em algum lugar, você não sabe se você vai, sei lá, alguém vai puxar sua camisa no meio da rua, enfim, não sei. Você não sabe se vai tomar chuva, se vai tomar chuva. Imagina você sai com uma camisa, sei lá, com a camisa do Arden, da Rubens, você toma um temporal na cabeça. Então, né, não dá, cara. Então, assim, quer usar, óbvio, é o que o Mário falou. Cada um faz o que quer. Conheço gente que usa, né? Eu já apresentei o programa muitas vezes com camisas da minha coleção aqui, mas evita, porque você vai ter que lavar, e às vezes, principalmente homem, né, cara? Homem não sabe usar máquina de lavar, não sabe lavar as coisas direito, né? Vai lavar de qualquer jeito, vai misturar a roupa, camisa branca com a camisa vermelha, cara. Quando você vai sair, sua camisa tá rosa, sei lá. Então, eu acho que evitar é uma boa. Apesar de eu não ser um bom exemplo, porque eu já apresentei o programa muitas vezes aqui com a camisa da coleção. Agora, vamos usar dicas de conservação. O Mário, nós estamos vendo que ele guarda aí no tem cabideiro, tem uma... Guarda... que dicas vocês dão? Armário? Pode guardar em armário? Gaveta? A principal preocupação... Eu vou dar um exemplo que eu falei que uma camisa minha danificou, né? Eu guardava eu guardava no cabideiro do armário. Aí quando eu fiz as camisetas para vender e tal, aquela história. Quando eu fui tirar a foto, a camisa estava boa. Guardei as camisas de novo no armário. Aí, sei lá, passou 3-4 meses, alguém quis comprar a camiseta. Quando eu fui tirar a camiseta de novo, uma estava colada na outra. Foi bem o vinil que o Fernando falou, né? Era a camisa do 15 de Cambu Bom. O distintivo saiu na camisa do Desportivo Brasil, com outro patrocínio. Né? Enfim, até o cara que comprou a camisa foi gente boa e aceitou a camisa, mesmo assim. Mas, enfim, guardar em caixa, guardar em pacote, o que vocês dão, cara? O que pode fazer? O que é o melhor, o que é o pior? Cada caso é um caso, né? Por exemplo, a questão do... Tem que ver se a pessoa tem espaço adequado. No meu caso, assim, eu acabo... Mas todo mundo que tem uma mansão, um quarto disponível. Mas, enfim, uma pessoa com armário, com um quarto em casa, guardar em gaveta... A forma correta de preservá-las são nos cabides, né? Claro que também no cabide você tem que ter um certo cuidado... Eu acho que o principal é a umidade, né? Independente de qualquer ambiente, a umidade ela atrapalha muito da questão do material da camisa, né? Pode prejudicá-las, pode danificá-las. Então, você tira a camisa para tomar sol, por exemplo? Você tira ela para tomar um sol? Você tem janela? De vez em quando, sim. Não. Claro que não, com frequência, porque o próprio sol também queima a camisa, né? Dependendo do material,
o sol queima, né, o tecido. Então, também tem que ter cuidado, não é algo para fazer com frequência, como eu já vi, enfim. Mas, e eu acho que, assim, sempre toma cuidado. Eu não deixo camisa, por exemplo, dobrada ou guardada dentro de armário, porque isso danifica. No caso, por exemplo, você citou o exemplo aí da camisa do Campo Bom, do 15 de Campo Bom. Dependendo do material que a camisa tem, do patrocinador, enfim, do silk, muitos desses silks não são camisas, são materiais que foram colocados posteriormente. Então, pode, você tendo um contato com outra camiseta ou com a umidade, ela vai sair, né? Isso é bem, bem comum. Mesmo com como o Fernando falou, pode passar anos essa da camiseta, ela pode se deteriorar normalmente, porque é um tipo de material que não tem uma vida útil alta. Então, acontece isso. Então, acho que a melhor forma é preservar no cabide. No meu exemplo, eu utilizo as araras, que isso também ela ajuda na questão também do espaço, né? E também o volume dos cabides. Isso aí ajuda bastante. E claro, cabide fora de armário, então. E assim, isso no meu caso, né? E a questão de você se preocupar com a umidade. Então, você jamais vai colocar a camiseta tendo contato, por exemplo, com uma parede, enfim. Tem essa questão também. Utilizar naftalina, esses tipos de materiais que retêm umidade. Isso é muito importante também. E você, Fernando, que dica você dá de conservação de camisa? O que, que pode, o que não pode? O que, que você acha legal falar? Então, essa discussão aí de qual a melhor forma de conservar a camisa é uma coisa que eu acho que é pior do que a discussão bolacha e biscoito, né? Porque tem gente que defende arduamente que não, tem que dobrar, colocar um papel manteiga, né, para proteger. Eu não gosto. Nossa, eu nunca ouvi falar disso. Isso, o pessoal fala, não, coloca o papel manteiga, porque aí a camisa vem, geralmente ela vem dessa forma, né? Isso. Ela vem no plástico com papel manteiga. Eu não gosto, né? Eu prefiro o método dos cabides. Todo método, ele tem os seus prós e contras. No caso do cabide, eu acho que um contra do cabide que a gente pode levantar é a questão que o cabide, ele vai dar uma alargada aqui no ombro, né? Isso é natural. Mas, para mim, dos problemas que a gente pode ter com outros métodos de organização, para mim, eu prefiro ter esse problema do que ter outros. Entendeu? Então, eu também mantenho, igualzinho o Mário, né? Eu mantenho eu fiz um closet aqui, né? Comentei no início. Eu fiz esse closet, né? Eu mandei fazer alguns cabideiros e eu coloco lá algumas araras que eu fiz e eu coloco lá. Todas as camisas da minha coleção estão lá. Antes de mudar para esse apartamento, eu tinha algumas camisas guardadas em caixas, principalmente por questão de espaço, né? Então, as minhas camisas, eu tenho uma coleção da Romênia também, dos times da Romênia, que eu acabei guardando na caixa, né? E quando eu cheguei, duas camisas tinham estragado. Quando eu cheguei nesse apartamento, duas dessas camisas tinham estragado quase que totalmente, pelo mesmo problema que o Sérgio levantou. Que a questão do escudo saiu na outra, sabe? Uhum. Foi lastimável, assim, o que aconteceu. Grudou uma na outra. Isso, grudou de uma forma que praticamente não desgrudava, assim. Então, hoje não. Aqui, nesse apartamento, eu já consigo manter toda a coleção em cabide, que, para mim, é a melhor forma. Outra coisa que muita gente usa, eu particularmente não gosto, é a questão de colocar no cabide e colocar no saquinho, né? Alguma coisa assim. Eu não gosto de fazer isso. Para mim, a camisa tem que respirar, né?
Por exemplo, aqui o closet que eu fiz, a porta dele, eu fiz ripado, né? Na madeira ripada, para ele ter um espaço para circular o ar. Para entrar o ar, né? Isso, eu não gosto de colocar a camisa em um microclima, né? Ela ficar naquele microclima que, se por acaso você tiver algum problema ali dentro, esse problema vai se intensificar para toda a camisa, né? Então, eu prefiro não usar. Outra coisa que eu acho muito importante a gente fazer é uma inspeção periódica na coleção, né? Sei lá, pegar uma vez por mês, vamos ver se está tudo certo, dar uma olhada em camisa por camisa para ver se é algum caso desses aí, né? Porque mesmo no cabide pode acontecer também esse negócio de grudar uma na outra. Aí, se tiver, você já tira, porque pode se transformar em um problema maior ainda se você deixar, porque pode passar para outras camisas também. E então, você fazer uma inspeção mensal aí na coleção. Eu acho isso bem importante também. É, não, sem dúvida. Eu acho que guardar em lugar fechado, se bem que, assim, óbvio, para quem tem espaço, né, para quem tem a chance de ter uma sala para guardar em um cabideiro, como é o Mário, está numa sala com cabideiro aberto. Eu, a minha, no cabideiro, mas estava tendo trabalho, grudou no cabideiro, não foi nem dobrado. E já grudou, imagina se tivesse dobrado, teria sido muito pior. Quanto à umidade, eu não sei se é certo, mas minha mãe, quando era viva, ela ia no mercado, comprava um produto que recolhia a umidade, né, que tinha, que era R$10 no mercado, punha dentro do armário, chupava a umidade. Isso é muito bom, sabe? Como chama. Isso. Mas tem na área de produto de limpeza lá no mercado. Isso é muito bom, né? É. E o... é. Eu não sei como chama, enfim. Eu também não vou lembrar o nome específico do material. Tipo uma caixinha que você pega no mercado. Acho que é sílica. A sílica faz isso, não é a sílica? Eu não lembro se é a sílica. Eu não sei dizer, mas custa R$10 no mercado, é tipo uma caixinha que chupa a umidade de armário, de gaveta. Aqui eu não uso esse tipo de coisa porque Brasília é muito seco, né? Então, tirando alguns meses, a gente raramente tem esses problemas maiores. Eu moro na Serra, então na Serra... E um adendo que o Fernando falou sobre o plástico que muitos colecionadores colocam nas camisetas, isso tem um agravante, por exemplo, em alguns casos que a gente citou do próprio silk, né, do material que é sublimado na camiseta. Muito já aconteceu, isso é normal, do próprio material plástico que está protegendo a camiseta grudar naquele silk que está na camiseta e danificar a camiseta. Então, tem esse problema aí, né, no caso desses... sacos aí que teoricamente protegeriam a camisa. Então, tem esse problema. Que muita gente fala, mas eu coloco para evitar poeira. Poeira é o menor dos problemas de uma camisa, problema, sabe? É. Tipo, sei lá, poeira é uma coisa que vai acontecer e... Isso é normal. Daqui a 20 anos a camisa vai estar um pouco encardida. Bom, também é bom, porque vai mostrar que ela realmente é uma camisa que é antiga, entendeu? Eu tenho a camisa que eu citei do Sobradinho, de 86. Ela é branca, mas ela tá meio bege hoje, sabe? Pela essa ação do tempo, né? De 35 anos, né? Então, hoje ela é até meio bege, né? Isso é natural. Eu acho que raramente você vai conseguir impedir esse tipo de coisa. Inclusive, tem camisas aí. Eu recebi aqui, não vou esquecer nunca, um dos problemas mais memoráveis da história da FATV foi quando veio seu amigo Babuí aqui. Acho que o Mário lembra desse problema. Que ele mostrou a camisa, a primeira camisa da seleção... Da Copa América. Brasileira, da Copa América. Caramba. Copa Roca, não sei se é Copa Roca ou Copa América. Da Copa América. É, Copa América. E a camisa nunca foi lavada. De 1910, eu acho, sei lá. 19, que é aqui no Brasil. Que o pai dele jogou. Nem sei onde está essa camisa hoje, porque ele faleceu. Ele não deixava a gente pôr a mão na camisa. Ele tinha uma inveja da camisa do pai. Nem para tirar a foto a gente podia. Infelizmente, ele faleceu, não sei nem onde está essa camisa hoje. Mas é isso de... Às vezes, quando essa camisa não é lavada, às vezes ela vale até mais. Né? Se tivesse lavado a camisa para conservar,
ia valer menos. Né? É interessante isso. Agora, outra coisa que perguntaram aqui, rapidinho, se tem muita diferença na conservação para a camisa de goleiro, porque tem um amigo nosso aqui, até peguei o nome dele, é Thiago, peraí, deixa eu conferir aqui no Twitter. Thiago, peraí, calma. Ah, que legal, desceu aqui a mensagem. Thiago Jacinto, que ele coleciona só camisa de goleiro. E pela camisa de goleiro ser mais pesada, ter material diferente, se tem algum tipo de conservação diferente para camisa de tecido, para camisa mais antiga ou para camisa de goleiro, não, né? Mesma coisa. Eu tenho uma pequena coleção de camisas de goleiro, acho que de 30, 40 camisas eu devo ter, né? E assim, a única coisa que eu faço diferente nelas é deixar um espaço maior, né? Porque como já citou a pessoa que fez a pergunta, ela é mais grossa. Então, eu deixo um espaço maior para não ficar muito compactada com outras camisas. Né? Então, eu geralmente faço isso. Mas, de resto, eu acho que não. São os mesmos cuidados que com as outras. Bom, a gente já está até com o tempo estourado aqui, mas não podemos deixar de falar dos livros dos amigos. Né? Queria que o Fernando falasse um pouquinho do livro dele, né, que tá, tem a venda na Amazon. Infelizmente, ele não tem mais a venda direto com ele, mas ainda tem na Amazon e Booker. Ele já está até com o livro na mão. E, cara, é uma baita bíblia. É um trabalho sensacional. O Mundo das Camisas de Futebol. Né? Que você encontra para quem não tem ainda. Faz quanto tempo que você lançou, mais ou menos? Eu lancei no começo de 2020. Antes da pandemia. Então, esse livro eu comecei a escrever ele porque eu fazia um MBA em Book Publishing, né? Para ser editor. E um dos pré-requisitos era publicar um livro. Né? E aí eu pensei, eu mesmo vou escrever o livro e já publicar. Então, foi o que eu fiz. O que eu queria no início era ter algo que fosse um tanto quanto inédito por aqui, que é a questão da fotografia. Porque os livros de camisa, geralmente eles vêm, né, até por uma questão que é mais fácil você fazer, e ter acesso às camisas, é mais fácil você fazer o desenho. E eu não, eu fotografei. Né? Então, as fotos são todas da sua coleção? São, todas da minha coleção. Exatamente. Que é muito legal. E aí eu publiquei no início de 2020, né? Infelizmente, todos os exemplares que eu tinha e hoje eu vendi, tem a venda na Amazon, acho que na modalidade de impressão sob demanda, e também tem o e-book. O e-book ainda tem, né? Porque eu não fiz mais para agora, porque eu faço toda a logística da distribuição, né? Como foi uma coisa que eu fiz como edição do autor, não lancei por nenhuma editora. Então, eu arco com os custos de impressão e depois eu revendo. E eu tenho que ir no correio postar, então é uma coisa que exige muito tempo também, sabe? Mas daqui pro início do ano que vem, eu pretendo fazer mais um lote dele, porque todos os que eu tinha feito até agora foram vendidos. Baita trabalho, sensacional. Inclusive, a gente colocou algumas fotos aí, né? Vale a pena, corre lá na Amazon para ver se tem ainda, porque mesmo que seja um e-book, vale a pena, porque só pelas fotos, pelas imagens, você fica babando nas camisas, cara. É sensacional. Eu boto o assunto, então é um baita trabalho legal. Agora, o Fernando falou do trabalho de ter que ir no correio, de lançar um livro por conta própria. O Mário está sentindo isso na pele hoje, praticamente, cara, podemos dizer assim, porque ele está lançando o livro dele a respeito do Esporte Clube Atibaia, que ele teve aqui já virtualmente também, né? Para falar do livro. O livro está pronto, vocês estão vendo aí na mão do Marião, né? Finalmente lançado, inclusive atualizado da edição que ele falou, do que ele comentou aqui na FATV, e
O livro chegou na casa dele ontem, pra você ter uma ideia. Né? Né? Eu tive praticamente em primeira mão, com a foto da caixa do cheirinho. É. Mas e, ao contrário do livro do Fernando, o Mário ainda tem livro para poder, para quem quiser comprar, pode entrar em contato direto com ele, né? Ele vai passar os contatos dele aí. E o livro está praticamente quente ainda, acabou de sair do forno. Né? É. Tem toda tem a chapa da fábrica. Né? Fala aí, Mário, fala do livro. Não, tá atualizado, né? Quem não viu a primeira, né? Para quem não viu a primeira entrevista, fala um pouco do livro. Só falando o resumo do livro, eu conto toda a história do Esporte Clube Atibaia, né? Então, no livro tem todos os jogos da história em fichas técnicas, né? Escalações das duas equipes em campo. Tem todo esse resgate, tanto da parte fotográfica também, de fotos de todas as temporadas do clube. Enfim, tem muita informação, entrevistas com personagens de cada temporada, jogadores, técnicos, jornalistas, pessoas que participaram efetivamente na história do clube. E é um trabalho praticamente feito de formiguinha, assim, um trabalho de formiguinha, né? Anos de pesquisa, enfim, em busca de preservar a história do clube. Na introdução eu falo de todos os clubes da cidade que jogaram profissionalmente e também na era amadora do futebol paulista, né? Do Campeonato Paulista de Futebol. Falo da Associação Atlética Atibaiense dos anos 20. Falo da era profissional do Boa Vista, do São João, futebol clube que depois virou São João Tênis Clube, do Grêmio Esportivo Atibaiense, que foi o último clube do Muricy Ramalho como jogador e o primeiro dele como técnico, né? Que foi no ano de 1988. Eu chego a citar isso para falar o porquê que foi fundado o Esporte Clube Atibaia em 12 de dezembro de 2005. Então, para quem gosta de futebol alternativo, para quem gosta dessas divisões de acesso e do futebol paulista, eu acredito que vai gostar bastante do trabalho. Foi feito com muita dedicação, com muito carinho. E o livro está atualizado até agora a campanha do Campeonato Paulista da Série A2 de 2021, né? Que o Christian jogou no clube, né? O Luan também, esse Palmeiras. Enfim, eu recomendo, obviamente, né? Todo o trabalho. E para quem quiser adquirir, pode entrar em contato comigo, tanto no Facebook, no Instagram. É Mário C. Gonçalves. Fácil de me encontrar. Até mesmo se quem quiser, estiver interessado, quiser entrar em contato também com o Sérgio aí na FATV. Eu ia falar justamente isso. Se não achar o Mário no Facebook, manda mensagem para mim, que eu já indico. E agradecer, Sérgio, a oportunidade de falar um pouco também sobre o trabalho, né? É o primeiro de muitos aí que vão vir no futuro. Algo que é uma realização muito grande, né? Em preservar a memória do futebol, no modo geral, né? Principalmente do futebol alternativo. Que é tão negligenciado, né? Tem tanto pouco trabalho legal, interessante, então, tanto do Fernando quanto o seu, é sensacional. Eu vou sempre elogiar você. Tem o carimbo FATV de qualidade, sem dúvida nenhuma, cara. Tem sempre. Bom, acho que deu pra gente falar tudo, né? Tem alguma coisa que vocês queriam, que a gente esqueceu de falar, que vocês acham interessante de falar a respeito desse mundo de camisas? Alguma dica? Alguma coisa que a gente deixou de falar? Acham interessante ou não? A gente podia falar horas e horas sobre camisas de futebol. Podia ficar aqui até 5 horas da manhã, né? Sim. Assunto aqui não falta. O assunto aqui não falta, curiosidades, enfim, né? Depois acho que a gente pode até fazer futuramente mais uma edição. Com certeza vai fazer a parte 2. A gente não pôde participar, enfim. Tantas outras pessoas que têm um carinho. E é o que a gente falou no início do programa. Independente da quantidade de camisas, você pode ter 10 camisetas, 5 camisetas. Você é colecionador. A questão da quantidade é insignificante. O importante é você ter o cuidado, o intuito de preservar a memória, seja do seu clube, ou seja, do foco do futebol. E isso é para qualquer coleção, não é só coleção de camisas de futebol. Pode ser de memorabilia em geral, pode ser de bonecos, de action figures, pode ser de qualquer tema. O importante é saber que é um hobby, né? Que é algo
que faz bem. Então, se não faz bem, acho que aí está no caminho errado. Exato. E importante também, a gente não quer baixar nenhuma lei aqui de que, ó, faça isso, claro, porque isso é o certo. É. Né? Não, claro. Dicas para quem não tem tanta experiência, para quem não... E para quem está interessado de se aprofundar nesse assunto, né? Eu costumo dizer que, assim, todo mundo, né, qualquer tipo de colecionismo, de camisas também, a gente aprende coisas novas todos os dias. Entendeu? Exatamente, cara. Então, assim, por exemplo, eu quis escrever um livro porque eu queria compartilhar um pouco do que eu aprendi, né? Sem querer saber de tudo, mas assim, eu aprendi muita coisa nesses 21 anos que eu tô colecionando, e eu queria deixar isso registrado, né, para que as pessoas tivessem acesso. Uma coisa que eu queria falar também é fazer a propaganda do meu canal de YouTube. Olá. que vários temas que a gente abordou aqui, eu falei sobre eles lá no canal, que é o Camisas em Foco, né, o nome do meu canal. Faz algum tempo que eu não gravo vídeos novos, porque realmente é uma coisa que dá muito trabalho, a edição desses vídeos. Eu não tô tendo tempo para editar, mas tem um conteúdo bacana lá, né, que eu fiz no passado, né? Tem sobre conservação, sobre como iniciar a coleção e outras coisas mais. E eu queria também agradecer a vocês aí, Sérgio, pelo convite, e o Mário, né? Eu acho que já é a terceira live que a gente participa. Com esse cenário maravilhoso, incrível, cara. Legal demais. Eu queria estar aí para ficar vendo camisa por camisa. E agradecer a vocês, cara. E qualquer coisa, é só convidar a gente que a gente sempre vai estar disponível. Poxa, recíproco, Fernando. Eu brincava muito com o Colucci, com o Mário também, de eu queria fazer o Gugu na minha casa, na casa dele. Tem a camisa da... Porra, a camisa da Provedina. Sérgio na minha casa, isso aí é maravilhoso. O FATV na minha casa, vou fazer aí. Tem a camisa do, sei lá, do Grêmio São Canense, eu tô com si. Tem que fazer, cara. Tem que fazer. Um dos quadros... Que nem sabia, acabando a pandemia aí, não vamos fazer o Gugu na minha casa de camisas. Com certeza, tá marcado, hein, Sérgio? Opa, né? Sem dúvida. E o Mário, se eu não me engano, tinha canal também, não tinha o Próximo à Camisa? Sim, Próximo à Camisa também, que, com o caso do Fernando, era um trabalho que eu também fazia junto com o Rodrigo Soares, que é colecionador de futebol português, enfim, e colecionador da Portuguesa. E a gente fez alguns vídeos falando sobre algumas camisetas, algumas curiosidades. E a gente parou já faz um tempo também com o vídeo, com esse mesmo problema, questão da edição, questão do tempo também. Mas a gente pretende aí, mais para frente, continuar com mais conteúdos, né? E é isso, levar informação, entretenimento para o pessoal, né? Porque esse trabalho que eu acredito que também, do caso do Fernando, a gente faz por uma vontade de passar informação. Então, não é a questão de, eu tenho essa camiseta, ou enfim, não. É passar curiosidades, algo marcante daquele período, enfim. A gente chegou a fazer alguns vídeos falando sobre tal período de clubes, daquele material esportivo em específico. Então, é trazer sempre informação para quem gosta de camisas, né? Não, sensacional. Muito bom. E eu sei bem como que é esse negócio de trabalhar com vídeo, né? A FATV, por exemplo, a gente tem aqui uma equipe de 5 mil pessoas, né? Todo mundo que tem, né? Qual é o diretor? Diretor que tá gravando aqui com a gente hoje, né? Não deixa eu ficar quieto, porque senão vai passar do RH, o diretor, né? Um abraço pro diretor aí, que nessa hora deve estar, sei lá, no seu... Bom, mas acabou o programa, meus amigos, é isso. Tá? Programa muito legal hoje, agradeço o Fernando, agradeço o Mário, agradeço também o Luiz, né, que era para estar presente, indicou também o Fernando para participar com a gente, fez essa ponte aí, o grande
o rei de Mauá. Não posso falar que ele é o cara que mais entende do mauense no Brasil, porque a torcida do mauense quer me bater até hoje porque eu falei isso. Então eu não vou falar que ele é o cara que mais entende do mauense no Brasil. Né? Que beleza, deixa eu ficar quieto aí. Senão eu vou apanhar de novo a torcida do mauense. Na semana que vem estaremos de volta com mais um programa. Dessa vez, essa parte foi gravada, mas semana que vem é ao vivo, 100% ao vivo, porque se a TV não inventar nada, a gente tem programa ao vivo, certo? Mas provavelmente será ao vivo. Uma rodada de refrigerante que o Cristiano Ronaldo não gosta para a galera. E semana que vem estaremos de volta aí com a FATV. Agradeço a presença de todos que participaram, a presença dos amigos aí que via Zoom deram entrevista para a gente. E semana que vem estamos de volta. Até. Tchau. Valeu.